Calma aí. Tudo? Tudo ali? Calma aí, tropinha. Atrasado, tô nada, mano. Tô cedo. Hoje abri a live cedo ainda. É Pega assim, porque. joga diário, bora, let's go, vamos lá, entra, calma. Pega, pega, pega. Oi, cara. Entra no Discord lá, joga diário, bora. Oxe, só me chamar, filho. Já tem no Discord, só entra lá, cara. Calma aí. Tô indo lá. PH zero, É vai. louco, fê. PH, não vai não? Vai não, mano. Para um PH, bu. Pois é, Ah, pega não. não vai. Vibe do meu Insta, não tá apaixonado. Que Chama um triste. novo então. Oxi. Ah. Assim, mano. Ai, ai. Tá com vibe, tu é? Tá com vibe, rapá. E o vibe já, rapá. Não era Velho, tu tá que era gentil. o. O. É, mano, lá? Eu aqui do Red Pill. Fala, cara de dedo. Fala, Gabi. X-treino não, Salve. mano. É diário. Não, Gabi. Tu acha que não joga X-Train, né? Eu jogo. Vou chamar o Loud Mob aqui pra completar, mano. Olha lá. O cara tá online, fi. Tá jogando aqui. Tá em equipe, Quem? com três pessoas. Na paz, graças a Deus e tu. Tá indo na sala já, Tá. ninguém. Só chamar. Falar no TikTok fácil, mano. Não conseguiu arrumar Inclusive. outro, não, velho? Eu Vou chamar aqui. esqueci até de abrir lá. Fala, meu mano, iFood, tá precisando aí? Tô, bora. Tem preço de quantas vagas aí? Só tu. Coisa boa. Ô, tourzinho? Farofa da É, bora? É, só tem uma vaga. Eu chamei todo mundo que apareceu. Vou pegar, Tourzinho? apareceu primeiro. Ah, qual é, pega? Fica com a Que bomba essa aqui. Isso, acabou de jogar campo, eu joguei nada. Filmei, ó. Ai, meu Deus, tá, Meca. Vai É. abandonar os Ah, cria, mas né, pega? fala, não. Vai abrir Abandonando, live, não. pega. Verdade. Eu tô em live lá, pô. Eu vou abrir live também. Que bomba essa, Rapaz, filho. também. É, Ô, fala lá, coisa vem boa, todo Gabi. retorno aí. Fui eu que abri minha live sem querer. Você é louco. Boa sorte pra cima ali. E aí, bebê? Como é que tá? Calma aí, que eu fiz errado essa bomba aqui, velho. Eita. Assim. Ai, Calica. Quer aceitar pros amiguinhos da boca. Vou jogar diário nem ferrando dia 24. Agora Tô nem vai. aí. Agora tá certo. Ô, neguinho. Visão. Tá bem, mano? Porra. Melhor do que eu? Aquele cara do grupo fica humilhando os caras. Humilhando? Olha lá. Eu? É, você não quer Não, botar o teve farofa uma pra jogar, treta não. hoje lá, fi. Uma treta Ô, na Bad. Laguila. Ô, iFood. Oi. Bota o farofa pra jogar aqui. Quem? Deixa eu fazer um bagulho aqui. Bota o farofa pra jogar aqui. Agora foi. Agora não vai Cadê? querer, Chama ele né? lá de novo. Cadê? Não Vai tem não. a Tudo capacidade, bem, não. tudo bem. Tá tudo certo. Agora o Tem que pegar farofa o não vai. precisão. Ó. E aí, viado, o bagulho tá preto, tela preta ainda, moscando aqui, nossa. Isso que Caô. dá, pô, tá tudo no. Tá tudo bem, mano. Saúde, tudo Caralho, certo. tô na Vai sala, virar opa. sinais. God Levi, quem é God Levi? O Leviatã. Cara, lote 4 mandou um pedido de amizade pra mim. Mas agora que eu vi, não peguei meus Dimas. Ah, louco. Aí, ó, o No farofa não pobre. vai. Não, você é louco, o farofa não vai mesmo. Tô Aí, ó. ficando pobre. Ele falou, não, já com os caras aqui. Me manda o passe aí, É, não vai nada.
Não tem dinheiro pra isso. Pra mandar passe não, filho. Receba. Tem diamante pra mandar passe aqui não, velho. Sabe, vai jogar muito? Boa nada, sou o pior do mundo. Ei, Matheus Verificado. Nossa, Gabi, manda mensagem aqui no livro. Não tô vendo não, filho. Invejoso. Vem cá, tropa. Pode ter lá? Lógico que não. Se tu ter lá, você vai morrer. Nós te agrada. Depois de soca. Vem cá, tropa. Primeira do dia, tropa. Patente alta. Fala a senha. R7. A senha é 88. Entra aí. Uso doce. O Beck. Eu fiz o gol de esquerda. Então, é fofoca, cara. Salve, salve, Bilhard. Qual é a boa? Tô ouvindo o neguinho cantando aí, mano. Tá apaixonado aí. Bandida, criminosa, vem com a tropa. E aí? Nós convoca. Repete, 88. A senha é 88, tropa. Ele canta, hein? Ele canta. Ele tem talento, tropa. Opa, eu tenho, cara. Peguei meu elite ontem, HD. Oxi, pegou o elite já, mano? Acho que eu tô mestre ainda. Ah, peguei elite como também. Se eu, fosse eu não tinha visto, mano. Olha lá. Tá, velho. É uma gente boa. Falar nisso, o Theo tá querendo eu até falo que amo pegar uma vaga de ouvido. ADM, fi. Meu parceiro ouvido, velho. Nós já top 11. Vídeo lá, viado? Já viu aquele vídeo lá, ô Leozinho? Qual? Os caras tá no show do Leão lá, pai. Ele fala aquilo lá. Eu falo que amo, ela fala duvido. Ó, os caras falando que a gente tá errado aqui, hein, velho. Os caras tão falando que a gente tá errado aqui, velho. Ninguém, qual é o slot, ninguém? Slot 8, velho. Confere aí. Para, viado. Qual é o nosso slot, neguinho? 12, viado. 12, 12. Pela madrugada, velho. Slot 8, iFood, te juro. Te juro. Te juro, viado. Gente, agora eu quero aqui. Slot 8. Foi mal. É que ele não... Não, viado, não vale chat, não, sabe mano. Ler. Ah, tô falando lá, pô. Pede desculpa, velho. Neguinho só trola, cara. Trollador, filho. Senha. Trollador, filho, trollador. Falei, tiro. Tiro. Aí, ó. Não, na hora que eu mandei, ela já viu como que é o bagulho. Eu vou, cara. Quem é comigo gorda? Aí, viado, aí ele ou. Quem que era, viado? PH não vai, né? Verdade. Acho que vai sim, tá no slot ali em cima. Ei, tá off lá em cima, filho. Ah, não, chamaram xadrez. Chamaram é, xadrez. Tá off, louco. Xadrez vai comprar xadrez, pra nós. Louco. É bom, é bom, é bom. Ele é bom. Pior que ele é bom. Eu joguei ele estranho contra ele. Ah, mas aí vai saber se o cara não vai jogar cera no bagulho. Gang, gang. Aí eu vou ter que fazer um. Matsu aí, mano. Matsu. Quadriculado. O TH. Katsu. Nada não, pô. Meme. O TH. Já deu, vi um edit aqui no TikTok, mano. Do Free Fire. Depois eu vou te mostrar. Foda. Mano, uma vez fizeram uma edit comigo, velho. Pensa um edit foda, velho. Colocaram eu como highlight, fi. Fizeram o highlight em mim, neguinho. Como é que possível isso? Oxi, ah, irmão. Não é muito difícil, né? É, fala. Ué. Zoeira, TH. Sorteado? É diário, tem que pagar pra jogar, pô. Não pode sair chamando qualquer um, não. Ah, boa que eu não gosto de humilhar você, irmão. O que o Leozinho tá falando aí, ô, TH? Começar a humilhar ele aqui, ah, ele vai cara. Vir. Ele tá humilhando quem, cara? Tem que tá brigando com o THZ? Continua você aí, THZ, não bota o número, não. Começar a humilhar ele aqui, ele vai vir. Ai, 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 manda ai, no Bruce, ai, senha. Ai, ai. Senha 888, mano. 38. Falei, pô. Quando o Leozinho começar a jogar o bagulho, eu vou falar assim, ah, né, mano? Até que Fito começou a jogar. Não tá indo longe aqui, ó. Aê! Nem cortando a voz, tá vendo, TH? Hã? Olha lá, nem o xadrez. Cortando a voz, tá vendo? Eu que tenho. Oxe, expulsaram eu. Por que expulsaram eu? Porque não tu ficou é, parado velho. Ali no slot ali, velho. Não, ele tava no 12. É? Qual é o seu ID? Qual é o seu ID? Oxi. Tá meu ID é... Ih, mandaram... 155. Os caras mandaram te tirar, velho. 155, 91, 49... 335. Quem que mandou me tirar? O Gengis J, mano. Ah, é meu amigo, viado. Tirar esse cara. Tiraram eu também, filho. E tiraram tu, mano. Tá na sala, tu, velho. Ei, tô relotando o jogo. 2-0 FPS. Fala pra tirar o J. Fala pro seu. Vocês estão no score. Fala, ID. ID, tá aqui é 00.
Calma aí. 22. Oh, fala pra tirar o Jota. Não, ele não entrou no time não, pô. Ele tá em outro time, velho. Ô, filho, o Jota não tá no nosso time, não. Não pode falar pra tirar outro cara de outro time, viado. Tira o Jota, tira o Jota. Fala pra tirar o Jota. Não pode, viado. Ficar mandando. Ele tá no slot 2, ele tá em outro time, velho. Ah, tá. Tô ali. O que ele mandou me remover, então? Chama. Não sei, eu não tenho C, viado. Quem tem é o Leozinho. Vai, Leozinho. Calma aí, eu tô entrando aqui, entrei. Nossa, velho. O NK tá trabalhando, velho. Porra. Tá vendo isso que ela dá? Se ela der gol, viado. Se ela dá gol, eu vou mandar um travazap. Manda mensagem pra ela, pô. Fala assim, pô, expulsaram o cara errado, mano. Ó, mandei, ó, expulsaram do meu time. O xadrez, dá gol não. Pronto, velho, se ela dá gol aqui, o bagulho vai ficar louco. Mas tá pedindo o xadrez. Remake, foda-se. Que isso, cara, que isso, cara. Eu vou mandar pra ela já. Tchau. Olha lá, o iFood aí. Tá ali na sala. Vai dar gol com ele no lobby. Mano, tô na sala, tô aqui. Essa conta tá expulsa. Chama o grupo, chama o grupo. E entra comigo no grupo. A gente tem como fazer isso? Tem. Vai lá, Leozinho, vai lá, vai lá. Nossa, muta aí, ninguém, muta a live aí. Pera aí, que eu vou ter que mutar a minha também, né? Muta a live, Leozinho, é melhor. Mutei. Pode falar, mano, pode falar. Boquinha, eu mutei a minha. Ah, eu mostrei na tela, esqueci disso. Eu mutei, mas mostrei a tela. Graças a Deus, graças a Deus. Olha o squad, olha o time, já tá prontinho pra ganhar a tropa. Esqueça. Esqueça. Ei, velho, a tropa de linguiça. Tropa da linguiça, você quer dizer? Não mutou, eu tô te ouvindo. Ah, tu me ouviu, mas tu não ouviu os caras falando a senha, pô. Eu mutei a live, porém mostrei a tela. Eu entrei na sala com a senha. Ah, mas tá de boa. Ai, cara. Vai que entra a cara do nada aqui e fala, vim pelo TH. Tá louco, não vai ter condição não. Tem condição não. Que vai subir pelo negreiro. Eu ouvi sim, 12-12. Pela tropa do neguinho. Ô, ô, ô. Não viram não, viram não, pô. Pelo amor de Deus, né? Vamos fingir que vocês não ouviram, cara. Ô, fã do Nobruno. Boa, não. Caraca, velho, eu esqueci de mutar do TikTok, mano. Olha lá, olha lá. Tem que pagar pra jogar. Valeu, Igor, por se inscrever, mano. Tamo junto, cara. Meu, meu, meu. Meu, nada, nada. Saí vivo daqui ainda. Ô, de PR, que era azul. É louco. Piar, era mil, mil. Mil. Ai, ixi. Caô, esses caras. Oxe, vocês estão falando tempão, eles estão mil. Oxe. Não tem ninguém, tem ninguém aí. Xadrez falando, bora mil, o cara vai pro outro lado. Tem, viado, meteu. Tem um squad, tem um squad. Tem um squad, tem um squad. Não é errado. Tô vendo dois, vou matar os dois. Tem cara comigo aqui, tem um monte de cara aqui. Vai lá então, pô. Garante a troca aí. Fih, não sei se vai rolar muito não, hein. É bom, viado. Eu sonho que eu sou bom, mas... Tu sonhou com isso? Mas eu... O emulador bugou aqui. Aí é que é, velho. Olha essa porra desse... Olha aí. Nossa, que frio é isso, cara? Skip de baixo, skip de baixo tem. Tô ligado. Olha isso. Squad. Tem aqui embaixo? Vai. Já foi. Quebraram, garotos. Ó, tava eu aqui, né? Tô indo, meu filho. Você caiu, viado? Fui fazer um macetinho também na cara. Live lixo falou. Toma bota também, não bota mais nada. Tô maluco. Ai, viado. Me deu morango. Eu tava lá pra ficar. Cara, filho. Tem o cara que tem agora. Dá pra salvar o Manini? Salvou, né? Salvei, boa. Já. O cara não liga pro chat do YouTube. Como assim, cara? Não liga pro chat do YouTube? Oxi. Ah, mano, mais fácil. Perdi pra vocês também. Manda tomar no meu zóio dele. Caralho, tu, moleque. Olha lá, o cara já tomou banco já também. Já dei banho em 3 já, desde que começou a live. Senha. Ele é maluco, senha, ele é mano. Maluco. Zoeira, zoeira. Não, tô zoando. Toma senha aí, então, ban. Toma senha aí, entra aí, ban. Vou mandar a senha no chat aí, ó. E é só botar a cara rajada, matei. Valeu, Rum Extreme, mano. É Extreme, é isso? Valeu, irmãozinho, por se inscrever, cara. Tamo junto. Olha o Zinho. TH humilde. Ah, claro. TH tá no hype, filho. Tá batendo 300 pessoas simultâneo em live. Tá? Opa, opa. Melhor que a Copa do Gru. Já pede pix. Já lá, mano. Já lá, velho.
Tá maluco. E aí, Pedro? De boa? Salve, João Vitor. Tô seu fã. Olha lá, tá meu fã, mentiu, cara. Mentiu. Nunca te vi aqui. Nunca tive fã. É amor à primeira vista, filho, né? Só pode. Vou abrir barracão aqui, ó. Olha aí. O cara ficou aqui. Caraca, mano. Quase batendo 6k, hein? Hein, tropa? Falta pouco, hein? Olha, bateu 5k ontem. 5k em live, tá? Não inscrito. Você acha inscrito? Oh, tá ligado, né, filho? Tá ligado. Desculpa. Eu falo assim mesmo, bora derrubar a live do Nobru lá. Derruba, filho. Tanto cara que tem aqui. Moral, filho, moral. Opa! É legal que isso, meu tio. Bora, nego. Bora, nego. Bora. Tá melhor que o Freitas. Ah, Freitas pediu dica agora, filho. Chegou aqui e falou. Ô, TH, dá uma dica aí, na moral. Eu te falei. Você é louco. No que tá lá, obviamente que eu freio. E eu tô aqui moscando. Tá moscando. De nada. Ó o cara no barracão lá, nigga, na esquerda. O Nobru pedindo que você não abre live pra não quebrar as avisações. É isso mesmo. Mano, por isso que eu abri mais tarde, tá ligado, né? Nossa, agora eu tô vendo que as peças tá se encaixando, velho. Tá ligado, né, filho? Deixei lá, bater lá um bom recorde lá e tal. Não, agora eu abro a live aqui, né? Viado, olha o cara barracão. Tá, ó, pegou antena. Já viu nós? Eu acho que eu vi. Era dois. Ai. É dois? Era. Descendo. Menos 101. 151. Olha aqui, meu Ele tá gosta. Ele gosta. Dá um timer rapidão. Já é. Vai rápido, os caras vão correr, viado. Só pode ir. Tome da direita. Nossa, filho da puta aqui mesmo. Direção, dispositivo? Live não, mano. Não, sentido. Gravação. É, casa de madeira. Casa de madeira, aquela negativa ali, ó. Dá tiro ali. Boa, time aí. 100.700 moedas, Tega, e tal, porra. Não, agora tem mais aí, ó. Não é no que vai salvar, Tega. É pra salvar, não? Beleza, mano. Não. Dá pra salvar, não. Beleza, tranquilo. Salva a casa, Tega, você vai me ajudar os caras. Me ajuda a bater 1k no TikTok. Eu também tô querendo. Você tem um ninguém lá embaixo? Boa. Comprei um carinho aqui ainda, velho. Ah, vou comprar uma cara. Joga ele, dá não? É o marcado que tá caindo? Não, volta. Não. Ai, Leozinho, você me quebra, viado. Que é só botar a cara raja da Matei. Pego 360. Mano, os caras trocando tiro, pelo visto. Tá jogando comigo, cara. Descendo, viado. Eles estão em cima do morro? Não, tá em Binho. Vai jogar pra mim, tô chegando. Vem ninguém, joga meu. Mano, eu ganhei uma coisa no TikTok, não sei como usa. Calma, Leozinho. Você escolhe comigo. Matei um aqui, matei um dos quadros deles. Pegar aqui, pegar assim. Tem dois aqui. Tem mais dois, tem dois ali com o THZ. Joga comigo, Ninho. Bora. Pinei tudo em um aqui. Ah, minha net caiu. Cortou. Vim sair pra lá, vim sair pra lá. Ô, moleque, cai com vocês. Tira, vou cair. Tá fora. Tá fora da casa aqui. Jogou casa verde. Indo pra casa aérea. Ah, casa verde aqui, parou, mira. Metei casa verde. Casa aérea. Desceu da casa aérea, tá correndo pra trás. Peguei visão. Talvez seja de dano. Menos 100 nele, mano. Menos 100. Tá encostando aqui, ele morre. Ah, velho. Toma, trouxa. Matei eu... também. Ah, meu Deus. Viado, eu se matei com o cara aqui, mano. Você quer salvar também sentindo 30. Realiza, pô. Finaliza que eu salvo. É, só sua vez, eu acho que tá. Cara, tem um chadinho, caralho. Oh, deitei o cara aqui, viado. Pô, eu só tô com dano. Essa é a Loud, então esquece. Liga, Brabi. Bora mais uma, filho. Caraca, nos últimos segundos, filho. Aí, viado, o XM8 tá muito bom, mano. Eu ia pegar a carapina, mas... Nem sei de dano, velho. Me matei ninguém. O cara salvando aqui, viado. Cubo verde no TikTok, mano, não faço a mínima ideia. Coração, joga em cima. Vou cair em cima do bigolão. Não em cima, mas só aqui do lado aqui. Esperar vocês.
chegamos já. Ai! E tu já morreu. Graças a Deus, eu não morri não. Sou trem. Esquerda tem. Joga negativa, 195. Eu vou botar nesse cara aqui, filho. Vou jogar nele, vou jogar na esquerda. Aqui tem alguém. Parei pra relar. Negui, tá salvo. Salvou. Dei menos 140. É... dois times, entendeu? Ah, e aqui eu... Tá para minha kill. Eu sentei na banana. Levei aqui. Detei um. Dá pra ver de mim. Morre atrás do jogo. Vamos ver o Peneg, vai Peneg. Vou jogar pra salvar, velho. Caramba. Caralho. Deitei um ainda. Pinei esse cara da esquerda, velho. Se a gente tivesse pinado, tinha matado aquele outro lá e tinha dado bom. Quase dá bom. A noite inteira. Vou cair no coração aqui, ó. No coração não, no drop. Cai no ping com alguém, ele me resta lá. Pô, acho que tem um bagulho aqui na frente, vou tentar pegar cai ele. Cai no ping aí, velho. Vai rápido. É. Ih, tem cara na lojinha aqui comigo. Até o Plicanha lá, velho. Ih, tem cara caindo comigo aqui também, velho. Dois caras comigo. Três caras comigo. Boa, aí, moleque. Aqui. Já era, não vai dar isso aí. Bora, iFood. Não, velho. Relaxa. Eu não consigo. É o cara aí, tem um cara aí, pega o iFood. Quer que eu caia nele? Deixa eu sair. Tomei costa. Eu não saio, velho. Acho que é o único jeito, mano. Ah, não, tem um quitão. Aí em cima da casa. Boa, Leozinho. Sai sim, Neguito, sai sim. Dá até um pingo bem aí em cima aí, se tu quiser pegar, dá pra te pegar esse pau. Nessa torre. Ele gosta. Tem cara casado de madeira, galera. Tá ligado. Vamos jogar direito aqui, não? Ih, amassou o neguinho. Tá ligado, né? Aí é teu. Aí é teu. Ih, te pegaram. Boa. É boteco. Ah, porra. Vai que ele é ruim. Nossa, velho. E o cara é ruim, mano. Tem só um lá embaixo lá, mano. Tem só um lá embaixo. Nova tá foda, velho. Deitaram aí, né? Deitaram o cara que o Dengue deitou. Foi eu. Acho que tem cara em cima de tu aí, xadrez. Deixa eu ver. Não tem. Tem cara salvando o coração dentro do gás, velho. Joga o fisqueiro que não consegue salvar. Deitinho. Tá safe. Atrás de você, Leon. Aí, viado, morrer agora é cedo. Os caras entregando o kill. Mas que não finalizou, os caras salvou tudo. E aí, Bruna? O barro tá igual o de um lenhador. Ah, eu que sou desgraça. Não dá mais. Quem dera, filho. TH lenhador. Só segura a posição, Leozinho. Kill nós tem, viado. Pô, vou comprar um minoxidil, filho. Já era, filho. Papo reto, podia ter pedido moeda pegada na loja portátil. E falar isso, tem que pegar essa loja portátil, hein? Vale muito a pena usar. Pior que vale, mano. No começo do jogo é boa, mas depois some. Mas no começo do jogo é muito bom, né? Cheiro de maionese. Tem um de 15%. Meu irmão que me ofereceu, mano, mas eu nem uso, não. Eu sei que eu não vou usar. Os caras descem, você pega os caras costas, é nice. Ah, o cara quer... Tudo bem, Bruninho? Olha lá, dormindo. Não desse de vacilar aqui, fi, já era, né? É só tapa. Sem munição, 6 balas. Dá pra te jogar por baixo então, mano. Fui direita ali, aí dá pra te... Ah, não, já fechou. Apesar que dá. Vai dar... Os caras tão longeão. Aí, ó. Na tua frente. Não, na torre. Tá na tua frente mesmo, embaixo. Tem cara no drop também. Só passa. Cadê o Elias? Cara. Mano, o Elias tá só trabalhando, fi. Raramente ele aparece aqui na live. Não. Na tua frente, eles tão na tua frente mesmo, mano. Ah. Ih, tio, vira ainda.
É, acho que é dois gelos, hein, mano? Ixi, olha lá, velho. Tem que ter um aposentado. Entendeu minha pergunta? Que pergunta? Tô sabe, bem, cara, bem tô... demais. Nem tem kill, viado. Nem tem kill, nem hoje... tem kill. Hoje... eu tava com preguiça, né? Queria estar dormindo. Aí... me colocaram num diário do nada ali. Falaram que era pra eu jogar. Aí eu vim. Ah, nem ia fazer live. Agora tá redando kit com... Vale. Quatro. Nós tá com mais kill que eles. Esses times aqui tão fáceis de ganhar, hein, tropa? Tá, tá muito fácil, viado. É quantas kills? É quantas quedas? É pra que a gente não encontrar só pra ficar com o relanche. Mas tá bom, né, fez. Já fez isso, né, cara? Tu já fez isso. Já pegou top 5, 9, 12, 14 kills. Perdi tanto aqui no gás, velho. Misturei mais spin agora sem querer. Vou lembrar qual de equipe, pra não ver. Mas tá de boa. Oh, hoje. Dei numa pizza ali, tropa. Deve ter 14 kills. 14 kills. Perdi duas kills no gás. Iria tiro. Como se eu salvar? Fosse culpado, como se eu fosse cupido. Tu parou de entregar, não foi? Seria boa, filho. E aí, Luna? Eu te amo, eu falo duvido. Oh, eu falo a Luninha. Luna, na hora que eu tava falando contigo lá no chat do Nego, o Nego me deu ban, velho. 48 horas de ban. É louco. O de Bingolão tava fácil, velho. O Bingolão dá pena ter saído do Bingolão. Aquela do Bingolão quebrou nós, velho. Eu morri. Não dá de jogar desde ontem sem jogar. Cara, parado mirando de lá. Às vezes eu jogo. Só que aí dá vontade de jogar direto, tá ligado? Quando começa a jogar. No Bingolão, mano, eu só vacilei porque tinha um cara parado na minha esquerda. Aí eu tentei atirar nele, só que apareceu o AWP na minha direita. Aí eu joguei gelo e o cara da esquerda me atirou de novo, aí não deu. Fiquei no meio dos dois. Eu pinei no de AWP. Ele tava paradão, mira. Dei 3 tiros de carapina, pinei 3. Foi o Butch que te baniu? Foi o Negui que mandou me banir. Ele não fala, ele não avisa. Vai falar. Esse mesmo ele. Esse mesmo ele, filho. Ou não, bane TH aí, bane TH aí. Baniu, baniu. Humilde aí, desumilde. Mas hoje eu me inspirei, tropa. Me inspirei porque... o Loud Mob tá online, tropa. Vou jogar com ele daqui a pouquinho, lá. É que a bunda dela mexendo me atenta. Eu vi do que aguenta. Vi do que aguenta sua vida. Ninguém mandou você escrever maiúsculo? Oxe, maiúsculo não. É costume. Falo que quando o cara escreve maiúsculo é porque tá gritando, né? Aí... fala alto. Fala alto, neguinho. Fala baixo, neguinho. Ruxa baixo. Neguinho ruxando no cara lá, fi. Vou botar só lá. Ah, mano, a 12 nova, viado. Meu Deus, mano. Não, e pior que ele era só os dois, mano. Era uhum. Dropar, deitei um tropa. Deitei dois tropa, acabou. Mas o cara também tava só se... não, tava na maldade o cara ali, fi. É louco, o cara só bu, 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 bu. Tirando que nem maluco no neguinho, fi. Mano, pai, isso tá muito ruim. Me... isso, pô. Oxe, claro. Geme meu nome falando Dudu. Oh, isso aqui tá fácil, mano. Só falta tá ganhar. Fácil, neguinho. Desconfia, tropa, que a gente ganha isso aqui. Dá pra ganhar. Eu só jogar a série agora, velho. Tem outra conta pra poder me doar? Hackear a minha... ixi. Hackearam a tua, que tu já tinha. E eu te dou uma conta, vou hackear de novo. Então não adianta, né, fi? Ah, pô, Steph. Aí você vacilou, meu amigo. Como é que deixou os caras te hackear, fi? Não faz sentido, velho. É que tu deixou o cara te hackear. Aí eu te dou uma conta lá e tu vai ser hackeado de novo. Aí não vale a pena. Aí não dá, né, amigo? Aí não dá, não dá. Não dá, né? Relaxa, daqui é desculpa porque eu não tenho conta mesmo pra te dar, fi. Autenticação de dois fatores. É isso mesmo. Na minha aqui... coloco duas autenticações. Aí eu dou a primeira, né, que é a senha. E a segunda lá tem que colocar um autenticador que tem no meu próprio celular.
Aí, pega isso, tu perdeu o celular. Ah, perdi a conta, né? Perdi o celular, acabou. Que bonitinho o quarto dele, arrumadinho. Pô, arrumei, mano. Aí que tava uma bagunça hoje esse quarto. Cheguei aqui, quando eu abri a zona, eu falei, até falei pro Leozinho, mano, vou abrir agora não, tô arrumando o quarto aqui. Caraca, fiquei um tempinho arrumando o quarto. Tava uma zona. Tinha livro jogado ali na cama, computador, roupas. Aquela mochila que tá ali, tava jogada por ali pelo chão. Minha roupa pelo chão, tava uma bagunça. Bora. Bora, bora. Desce e sobe. Tá fácil, tá fácil. Meu Deus. Centralzinha vai pro carro. Ó. Capa, Tirar. capa. Ou nessa viu de central, né? Tem morto. Bora. Capa. Ó. Ah, tá, era de convidado. Ah, aí foi tristeza também. Tem que salvar, filho. Não é hackeada não. Garena que tira mesmo. Formatou o celular já era. Pede skin é essa que todo mundo tá usando? Todo mundo tá usando essa skin aqui? Ah, não acredito nisso. Achando que eu era o Bom, aí, único. olha lá o TH copiando a skin, se Cai em cima, pagando cai em cima, cai em cima. Achando que eu era o único, filho. Ah, vou trocar já já. Vou colocar uma skin da Vai hora. ser um squad só? Só um squad? Dois? Um ou dois? Dois, Dois, três. dois. Dois, Dá pra três. sair vivo. Ó, um squad caindo em cima com nós. Um é um cara só. Não peguei visão. Passei. Ele tem, ó. Boa. Aqui eu já ganhei. Matei, gente, morreu direto. Fala do Leozinho do Mira Aspas. Mira Aspas, Leozinho do Mira Aspas. Cuidado pro time que tá. Irmão, você tem algum grupo de diário pra me indicar? Cara, grupo de diário eu tenho, mano. E é um dia... e é grupo de diário bom, mano, tá ligado? Mas depende, tá? É mobile? Se for mobile é melhor ainda. E lá joga muito grupo, muito diário de mobile. Mas ele quer ganhar dinheiro ou quer perder dinheiro? Não sei. Mano, mas é bom. Tipo, tem todos os diários lá, mano. E enche, né? Aqueles diários bons que enche, tá ligado? Que são organizados e tudo mais. São os melhores. Fama verde, acho que é do passe. Ah, deve ser do sapo lá, né? Mas já vou fazer aqui, bora pra Brasil logo. Bora, bora. Vou só dar uma arminha de boost que tá a Mac. Não vi nenhum, tô de um. Não achei já um. Ou XM8, velho? É, dá essa carapina pra mim. Salve, Brian. Como foi lá, mano? Deu bom, deu bom? Aonde eu marquei aqui a carapinha? Tô em Brasília já. Ó, trocando em Brasília. O pingo amarelo é o meu. Eu tô louco, filho. Tô vendo. Não quero nem ver, não. Os caras nem te viu. Ah, onde que o cara tá, viado? Pedindo cara. Joga aqui, joga aqui, joga aqui. Fica joga comigo, aqui. viado. Oxi. O Neguinho tá solto. Cara contigo, Negui? Aham, no central. Mas peguei tirolesa, não vi. Olha os caras ali passando aberto. Recapa dele, né? Boa. Matei um direto. Vem comigo. Tem que olhar as costas aqui, mano. Tomar cuidado pros caras não jogarem na nossa costa. 50 comigo, vem comigo. Vai lá, Xadrez, joga pros caras que eu vou ficar aqui. Vou parar a mira aqui. Okay. Pega um. Ah, tem dois aqui, eu vou. A top, cara, chegou. Tem um. Ah, que cadê? Deixa eu pegar, se eu Deitei um. Boa, meu pé. Neguinho, joga lá. Joga lá, Neguinho. Loja portátil, ninguém tem? Tô miadão, fi. Tem outro time chegando aqui, né? Já vou correr, Tega. Segue não, fudido. Joga. Cara, tem um cara com neguinho ali. Boa. E tem mais uns carinhas jogando aqui, né? Loja portátil, você tem? Tem não. Jogando Tega. Deitei. Dimitri, deitou? Deitei. Double kill. Tem mais cara tem contigo. Mais. Tem direita. Olha a negativa esquerda, vocês estão dois? Joga pra salvar, senão vai ensinar a crescer dois. Pode jogar,
Vai jogar pra salvar? Joga pra esquerda aí. Pegar, acho que caiu. Caiu não. Tá só observando. Sobe lá, gente. Peraí, dá pra ir, neguinho, dá pra ir. Bora. O cara não vai jogar no gente, não. Se eu morrer, tem um ainda, velho. Sabia, viado, que não quer tomar a costa, mano. Era desse costa, só que eu não sei se era os caras da. De central, velho. Não é não, ó. Olha eles ali, ó. Acabou de marcar. Acabou de marcar? Aonde? Ó, oh, uh-huh. Eu tô drop na frente de vocês aí, ó. Tava nós dois, cara. É boa. Bora cair fazendo um drop ali já, você sobe. Bora, bora. Pegaram o carro aqui na frente. É carro monstro, é carro monstro. São squad. Pena de vocês. Afundei. Sou filha da não veio, não veio, não veio. Não foi? Droparam. Vai deitou. Droparam onde? Que você vai marcar? Casa mano, rosa, velho. É, vai lá. Tem dois caras na rua e dois caras rushando vocês. Tô querendo lojinha, lojinha tem um. Mano, lojinha é só um, lojinha é só um. Tô querendo. Tem dois caras mirando aqui. Deitei um. Detei outro primeiro. Maluco, filho. Maluquinho. Qual o Insta? Calma aí, irmão. Mas não é tipo um diário, tá ligado? É um grupo onde os caras. Cara, compartilha o diário, tá ligado? Tipo, os caras que fazem diário estão nesse grupo. Bugou, né? Bugou não? Não, bugou não. Tá andando. Deixa eu lado, xadrez. Vai pegar negativo. Amor, xadrez. É quanto, xadrez? Pegou visão? Ó, tem um direito. Ah, dois. Sei lá quantos que é. Tem muito. Só sei disso. Come esse aqui. Come a bunda. Tem uma casa, tem uma casa. Capa. Menos sem. Bula. Come a bunda dele. Vem. Eita, calma. Vem. Eu vou jogar no caracol de vocês aqui. Pelei de novo. Deitei caracol de vocês. Tudo laia mesmo. Pulei botão. Ai, buguei o emulador. Caraca, o dele veio, ele vocês quem tá lá? Quem tá ainda sobrando? Quem tá sobrando? O cara falou um quilo, entendi uma grama, filho. Ele falou um quilo, não entendi nada. Só entendi menos 100. Entendi. Pera. Ah, você acabou, voltei. Gente, bate minha casa aqui. Deu de novo aqui, ó. Eu tô de duas alpes, minha rapaziada. Pai quebra. Alguém consegue voltar e comprar outra casa? Ai, tomei. Cima do morro, né? Aham. 100. Dropa moeda. Tô descendo. Um tiro, um. Tem um. Moeda. 84. 81. No gelo lá, né? Boa. Moeda. Tem 4, fiado. Dá pra moeda, tô mutado, alô? Pra que tu quer moeda, cara? Vou teleportar pra cima lá rapidão, meu amigo. Pelo amor de Deus, toma aqui. Deram nosso amigo. O cara tudo atirando aqui. Moeda. Olha os caras na esquerda lá no pedrão, 330, viado. Na pedrinha ali, ó. Oxi. Na esquerda, nossa. Perfeito. É só um, pão. Tá correndo pra trás? Não sei de onde você falou, mas tô indo nessa direção. Tem menos 28 nele. Tá, vem comigo, vou tacar o portal. Tem um, velho. Ih, o portal tá bugado. Deve tá. Ele tem um. Boa, Marcelo. É só ele, só. Menos 44 no outro lá em cima, na rua. Ah, usou seringa. Vem comigo. Tô vendo correndo aqui. Parei ele ali. Ele tem caído, ninguém. Deitou ele aí? Ah, deitou, caiu? Aham. Vou tá correndo aqui. Tá suave, então. Tá com seringa esse cara aqui, velho. Que droga. O cara tá correndo aqui pro celeiro, tropa. Tá de barbuíno, ninguém? Vou dropar a granada aqui. E agora coloca um TH. Bora. O cara correu muito, mano. Acho que foi na direção das casas aqui, velho. Meu Deus, cara. Se alguém conseguir comprar a caça aí, mano. Precisa de cima. Ah, não, você vai puxar nesse cara aqui. Ele tá sozinho. Vou jogar negativo aqui, então. Tentar. Ah, dando a volta aqui, mas não tô encontrando esse cara, não. Eu tô jogando negativo aqui. E pra tu jogar pra fields também. Mas direita ele não foi. Vem de lá.
Ah, sei que ele subiu, né? Pode comprar a caça aí, mano. Pode comprar. Entendi, ó. Não tem dinheiro pra isso. Comprei. Aí ele lá. Aí ele, ó. Ixi. Tá na pedra. Tá não? Você não bugou, né, viado? Acho que bugou, velho. Ou tá atrás da árvore. Tá aqui na trás da árvore. Perfeito. Eu salvo. Não quero morrer. O cara queria me matar, vi. Salve! Felipe! Caraca, seja bem-vindo, hein, carinha. Salve, salve. Eu tô bem, nigga. Boa. Pega a moto aqui, ó. Bora. Quanto tempo? Quanto tempo mesmo, mano? Vou falar a real que eu nem lembro, mano. Quanto tempo? É muito tempo. E aí, Anja? Como é que você tá? É o Wendel? Ah, tô ligado, o Wendelzinho, fi. Pô, já vamos comprar ele aqui já. Quanto tempo, carinha? Qual é a boa? O que tá acontecendo aí? Tem um canal novo? Aí sim, fi. Tô bem e você? Tô ótimo. É a melhor se a gente ganhar esse diário agora. Aí eu falo, nossa, como benzão, hein, tropa. Ih, ele sai daqui, neguinho. Tem sim, tem. Ah, viado. Tela, aí brincou, aí brincou. Enfim. Eu acho que os caras estão aqui no trailer, velho. Ó, tem gelo aqui na frente. Os caras tá vindo aqui do S. Tá vindo ali no trailer. Ah, mano, eu tô bugado, velho. Tem três capas lá, velho. Deitei um, deitei um. Deitei, deitei. Se tiver aquela. Vou salvar. Lá em cima, não. Maluco? Tem capa lá no de trás. Joga em mim. Ah, viado, nunca. Pega o bagulho, pega essa porta, joga lá pro Leozinho, vamos. Eu não. Ele tem aqui. Eu não uso o portal, velho. Ah, tá com aquele emulador. Né? O Freitas é bem melhor do que você, com certeza. Salve, Madu! Calma, Leozinho. Freia. Bora. Obrigado. Acho que a gente vai sair bem mesmo, pô. Tem outro? Finaliza esse cara aí. Tem só um que tá lá, longe lá. Filho. Finaliza, pô, você vai perder kill assim, não velho. Não vai. É sentido o NE. Eu não tenho, irmão. Só vem. Sentido? Colocou uma mina aí, fi. Tô lojinho. Relaxa. Você vai morrer. Olha o tempo. Olha ali, ó, lá vem. Ele comprou os caras, fi. Olha pra cima. Comprou um só. Ele comprou os dois, fi. Ai, neguinho, tá miadão. Boa. Tem só embaixo lá agora. Tá no drop, eu acho. Essa lojinha portátil não pega mais não, viado? Não, acabou já. Mano, eu vou usar o portal lá na loja. É só tu, mano, aí não é que conseguir. Vai lá. Ali, neguinho, só atirando o cara aqui. Agora é nós, fi. Ele. E só o cara que tá no drop, né, velho? Tá com a bucha. Ai, a massa de caga essa, cara. Tá negativa. É o melhor do mundo. Você coita nele? Tem capa nele? Deitei ele. Caralho! Você é food, não embrega, você é louco. Tá aí, tropa. Ganhamos. Neguinho, já pega o diário. 27 kills. Neguinho, o que eu fiz aqui? Tá vendo? Cadê o irmãozinho lá? O irmãozinho ainda tá aqui na call, ainda. Ele falou que ele queria um. Recebi meu pagamento! Um lista de diário. Recebi meu pagamento! Neguinho, pega diário. Se der, ia ganhar nada? Ganha sim. Ganha diário. Vamos jogar a tropinha. Vê na tela aí, ó. Fazer a boa. Caralho, recebi o pagamento, cuzão. Felipe, pegou meu mouse já. Já boto. Qualquer coisa, manda mensagem no privado. Falou, mano, Wendel. Ô, Leozinho. Vou colocar o celular pra carregar, beleza, mano.
Entrei! Apareceu! Olha ali, ó! Pô, Bi, tu tá sem credibilidade, ô, cara. Pega a visão, ô, TH. Tem um aqui. Que é o diário do Luca. É bom esse diário. Mas tá sem credibilidade, irmão. Como é que tu vai jogar? Mata o teu cu, filha da puta. Não, vai, por favor. Então. Moleque revoltado, fi. Ele é maluco, ele é maluco. Fez uma festa na casa dele lá. Olha, entrei, olha lá. Ele é maluco, filho. Tá aqui o código aqui, ó. 3192629, mano. Não faz pra mim entrar na tua live. Tá aí o código na tela. Só pra jogar. Tem uma vaga ainda. É porque eu pago a luz. Eu sei, cara. Muito bom, velho. O cara chegou tudo. Vai deixar o Adrian na line ou... Oxê, é tu que é o CPT, cara. Tu que tem que decidir. Como faz pra entrar na sua live? Então. Pra jogar comigo aqui, é, tem que entrar no código. Mas se for pra... Ah, no YouTube também? Tô no YouTube também. Agora faço YouTube e TikTok. Código pra jogar é esse aqui, ó. 3192629. Agora pra entrar na live, né? Fala, Ricardo. Qual é a boa, meu cara? Meu carito. Fala, Ricardo. Tropa, que chegou aí no YouTube, deixa o likezão na live, filho. Dá aquela pressionada na sua tela aí, ó. Vai aparecer o botãozinho de like. Aí você deixa lá, ó. E deixa o likezinho, tropa. Mano, bora ver se tem alguém que vai me chamar aqui. Ninguém vem. Vai jogar, neguinho? Pode coisa aí, eu tô vendo o diário aqui, velho. Beleza. Tem ninguém aqui também. E da live. Ah, vou chamar o Gabi da live, ele. Salve, Ismael Silva. Como é que tu tá, irmão? Atrasei. Olha lá. Atrasou, cara. Coloca os dois em um x1, porque tem uma dúvida, porque os dois jogam bem. Não, pô. É com vocês, cara. Se vocês acham... Vocês acham que um cara joga bem no time de vocês? Vocês tem que decidir se vocês querem ele ou não, mano. Boa, botequinha. Vai jogar com nós nunca, não? Nunca vai jogar com nós? Ainda tá na... Eu esqueci de perguntar aqui no TikTok, mas... Tu tá lá naquela guilda ainda? Eu vou no Adep, mano, porque o Sentinel não tem calc. Verdade. E aí, meu nobre. Ô, seu PC tira print ou jogar? Salve, Mike. Bate print sem fim. Tira print do histórico lá pra mim, velho. Manda pra mim. Meus amigos, tudo tá tudo burro. O meu não pega essa merda, velho. Já manda, mano. Sem minha parte daqui. O meu não tem aquela ferramenta de captura, não sei porquê, velho. Xuxa. Boa, dropou mais aqui, ó. Tomei. Somos 6 guildas agora. Caraca. Gigante, filho. Eu quero viver. Corri lá. E aí, Redrielli? Como você tá? Que solinho aí. Cara, segurando o dedo. O que foi? É só eu tirar a print da live na hora que eu estiver mostrando o histórico. Ah, verdade. Descarregou minha arma. Oxi! Tua Ângela no TikTok? Eu entendi. Na hora que tu foi lá, aí eu fiquei... Pera aí, essa Ângela, eu já vi ela em algum lugar. Ah, pode ficar esse chat aqui, mano. Aí agora eu entendi agora, né? Que tu é a Ângela. Eu também quero entrada no... Nós tira X1? Ih, X1? Não vou. Fala, Mike. Tudo bem, cara? Aí sim, filho. Isso é bom, né? Ou não? Oi, acabei de entrar. Seja muito bem-vindo, mano, Clayton. Tamo junto, irmão. E dá pra gente... Capa? Não tem capa, tropa.
Olha lá, olha lá. Fico nervoso, cara. Você já aparece tanta gente na live de vez em quando e fico nervoso. Tô bem, e você? Ó, agora ficou muito melhor. Oxi, ó, tá vendo? Eu fiquei nervoso, fi. Perdi a sense aqui, tropa. A sense é tímida, tropa. Se aparece muita gente na live, não dá. Ela não tem, fi. Ela não tem. Ela não volta. Se a gazeta tá ficando vermelho... Fazer o que, né, velho? Tomei, velho. É isso que dá, mano. Me nota, tá anotado, mano, Mike. Obrigado, Dredd, por seguir nós no TikTok. Ia fazer dancinha do TikTok pra comemorar, mas não vou, não. Sou tímido agora, mano. Tem muita gente me assistindo. Mas se fosse só nós aqui, tá ligado, né? Pode já meter aquela dancinha dessa lá. Mas não faz, não vai, não dá. Tô tímido. Ó, tropa, vou levar os quatro agora. Confia, quem confia? Ih, não vou levar mais os quatro não. Vou levar é lapada, fi. Lapada que eu tô... Ei, cara, tem sense aqui. Vou parar de brincar, mano. Os caras têm muita sense. Comigo, né? Meu irmão, os caras morrem. Oi, THZ, coloca o Adrian no grupo e tira o outro? Não sei, irmão. Comprei o mouse, tu é o dono do time, velho. Ô, tem que saber isso. Ô, filho, achei um aqui 10 horas, velho. 2,50 pra 17. Salve, Maria. Como é que tá? Só que daí... Confirma, manda ver. Vira lá, mano. Diário, porque ela, dancinha, ela pediu... dancinha? Ela pediu pra mandar... Já falei que é só mandar, meu amigo. Ela pediu... Ah, irmão. Segunda queda, velho. Aqui eu ruxo. Eita, que mouse é esse? É muita ciência. Que mouse é esse, velho? Valeu, Atene, por seguir nós, cara. Topa do YouTube aí, ó. Deixa o likezão. Por favor. Pô, velho, eu tô assistindo tua live aí, mano. Mas agora tem que deixar o likezão. Não, você é louco. Relaxa, filho. Daqui a pouquinho. Caralho, mano, me dá uma KHS que eu faço o jogo. Caraca. Pô, vocês querem me meter aí? Jogarei agora. Vai jogar, mano? Quero ver tu jogar, hein, filho. Que isso, criança? Ih, olha lá, não. Criança. Deixa ele de reserva, mano, porque sempre falta alguém. Na verdade, tem um ponto, hein. Neguinho, você não sabe o que eu fiz. O quê? Eu mandei o pick num... Ah, perdi a 6, tropa. Ai, ai, ai. Ai, ai, perdi a 6, perdi a 6. Eu estou sem ela. Ih, tem cara aqui. Dois cantos. Calma, meu bem. Agora esqueça, moleque. Carapina canta. O cara costa lá. Calma aí, já bota aqui. Ih, pinei. Salvar o irmão ali. No banheiro ali, né? Cavalo? Cavalo. Vocês viram? Tem um virado. Mano, TikTok aqui tá. Enfim. Tá vindo. A tropa do YouTube tá vindo forte também, tropa. Seja bem-vindo aí, família. Eu faço aula de inglês, perfeito. Tem que fazer mesmo, irmão. Descobri. O que? Virei clipada do TH? Como assim? Clipada? Logo eu que nem faço clipada, filho. First Blood. Cadê os caras, velho? Vou deitar um, tá? Deita aí, filhote, bora ver. Ai. Ih, tô sem gelo. Ai, deitei um. Toma.
I don't speak English. I don't speak português. Meu vô caiu. Do nada. Meme. Ah, Zé da mãe. Mas indo ali. Zé do indo ali. Que merda. Bateu de frente. É a Loud, é a Loud. Ah, não, não. Olha a Loud. Muita ciência, muita ciência. Entreguei, entreguei. Foi mal, foi mal, foi mal. Me empolguei, tropa, me empolguei. Daqui a pouco eu jogo bem, mano. Salve, Kaique. Com a boa. Bora ver o Enzo. Boa, Enzo, boa, Enzo, boa, Enzo. Vai matar, vai matar, vai matar. Pelo. Comece na quinta. O cara vai ser o Jardim. O cara tá maluco. Xadrez. Tá. THD sem camisa? Oi? E lá? Que falta de consideração, hein, tropa? Profinha, massa de só de boa, só de boa. É, cara, só história com a Roy, foda-se. E quem disse que isso é problema meu? Entendi a piada da camisa? Não, é louco, sem consideração. Não tem uma piada, não. Tem partida? Ele vem sempre me humilhar. Ele só quer me humilhar. Foi isso. Tem partida? Tô não, mano. Bora no CS, então. Eu tô jogando CS, cara. Ué, pra mim você tá no parado no lobby. Vixe, tá bugado, véi. Oi, Carlos. Quad. Choveu ainda agora. E tô morrendo de calor. Mas já? Que isso, cara? Aqui não choveu, mano. Pelo incrível que pareça, aqui não choveu. E aí, Mike, vai jogar com nós, não? Mike falou que ia jogar, até agora não jogou, não tô entendendo. Qual é a iFood? Aqui tá a chover. Tá chovendo. Tá comigo? É? Bora. Tô esperando sair dele. Como é que vai jogar? Eu tô no GTHZ. Teve até raio? Ah. Maluco. Tá bom. Diário, não sei o que é não. Vai de ban, moleque. Olha lá, mano. Moleque, meteu o pé, filho. Meme Supremo. A Zé da Manco, mas indo ali, mais Jamie, eu quero uma salada de frutas. Zé do Jamie, salada de indo ali. Entrasse pra pagar de base ou não? Ué. Isso, tem teste, né? Ih, Bré, tá sem credibilidade, irmão. Fala, moleque. Pô, eu não tô conseguindo jogar que eu jogo, velho. Entra aí, pô. Aí eu te adiciono, pô. Relaxa. Chega no treino lá, eu tô muito ruim, não tô conseguindo matar um boneco. Tô errando rude, sei lá o que tá acontecendo comigo. Gaúcho? Perdemos, tropa. Felizmente acabou aqui já, mano. Já é bom, cara, tu vai passar. Por que esse xadrez tá fazendo de troço, né? Deixa eu dar algum banho nesse cara. Ele tá jogando com nós. Ah, já vai de desconect já. Nem entrei direito, eu tô me esculachando. É isso mesmo, cara. Esculachar mesmo. Esculachar não, esse me dá um pau no cu também. Mas não tem medo do perigo, não, né? Claro que não. Nós três juntinho, xadrez caindo, não dá pra você parar de morrer. Maluco, são... já volto aqui, tropa. Xadrez, Julin 7. Não tá aqui, né? Vai vazar cal. Isso aí foi cagar, com certeza. Ó, toma. Ó. Confia no Buia, tropa? Confia no Buia aí, digita um aí pra nós, só pra gente ver aí. Nem confia no nosso Buia. Não, a gente não. Na buia não. Não confia no bagulho. Ninguém digita um. Ih, já sabia que eu perdi mesmo, hein? Calado, e olha lá, correndo aqui.
Ih, pinei 3 balas, tropa. Que isso, olha lá. Ih, a tropa do... Intiva. Eu tenho uma capivara. Como é que tem uma capivara, mano? É bom? Deitei. Vixe, grupo, é? Tomei do lado. Finaliza, gaúcho. Vai salvar, gaúcho. Vou levar os três. Gaúcho entregou. Sou inscrito novo? Tô ligado, Mike. Quero te ver todo dia aqui então, hein? É bom. Qual o nome dela? Qual o nome da capivara? É louco, mano. É muito fofoqueiro, cara. Esse aí é do interior da Amazônia? Não, mano. É do Pará. É do Pará, ele, filho. Interior do Parazinho. Ei, mas só gosto de contar mentira, não. Pelo amor de Deus. Mais uma vez aí, tu disputou corrida com um avião, não foi? Não, mano. Levei 5 caras aí, ó. Ih, olha lá. Levou 5 caras aonde, filho? Ih, olha lá, esse cara, filho. O cara lá, mano. O cara... Não, mas isso é porque tu não gosta de mentir, né, velho? Tá certo. E tem um bobo tropa. E tem outro bobo tropa. Vai levantar minha kill, cara. Pensei que ele ia levantar minha kill. Finalizado. Legal seu vídeo, já viu o vídeo lá, mano? Pô, valeu, velho. Alta verdade, mano. E, mano, levei o Nobru, mano, de Ushu. É doido. Levou o Nobru de Ushu, foi? Foi só tapa de 109. Perfeito. Levei até o Serol, eu, mano. Matei o Serol na linha, hein. Inscrevido no seu canal? Seja bem-vindo, então, Mariano. Obrigadão por se inscrever, tropa. Deixaram o like? Deixa o like na livezinha, tropa. Deixa o like não. O like fortalece. No off ele é de zumbi. O like é agro. O like é tech. O like é tudo. Ai. Vagabundo, me assustou, velho. Tem o cara aí na direitinha, tropa. Ai. Vem cá, vagabundo, vem cá. Gema não. Ih, rapaz, ih, sai fora. Só de fama, tropa. Bora ver que tem uma arminha aqui boa. Vou passar essa arma aqui. Aí. Oh, de fama já tem, né, mano? Já vai, Maria? Já vai também, Mike? Pô, chegaram agorinha, velho. É, mano, os caras vão dormir já, mano. Vão dormir cedinho mesmo? Ih, mano, acho que eu tô dando de dormir cedo, mano. Tô começando a dormir, tô deitado aqui, sono pesado, ó. Tô tá ficando doido, hein. É doido. Granada! Caraca, geral ali, velho. Muito melhor esse cara aqui, velho. Atrás do. Olha lá, com o Madu. Ai, coliquinha. Deixa pra mim, mata o cara. Mata o cara. Cadê
do cara. Tá aí, ó. Aí aonde? Tô cego. Tô cego. Tá aqui atrás, filho. Leva lá. Eu que tava aí, ó. É louco, o Gaúcho perdeu toda a kill, mano. Deixa a kill pra ele, ele matou um cara, velho. Ele pode dormir, né? E aí, Chanel? Tudo bom? Tudo bem? Tropa o que, cara? Olha lá. O cara tá maluco, roubou minhas armas, fi. Tô muito bem. Hoje acordei com aquela sensezinha. Jogamos um diário, já ganhamos o diário. Ih, tá bom, tá muito bravo, tropa. Eu sou doido, vou entrar no cara. Levou ninguém não, rapaz. Eu vou jogar muito, eu vou jogar só essa lá. É, filho, tá ligado? Acabou já. Mano, eu vou jogar só. Não, ah, toma, sense. Tu viu, né? Muita sense, tropa. Carreguei o time, ó. Tá linda. Deixa eu ver aqui. Alô? Bora, entra nessa linha. Bora. Mas já. Ô, me dropa uma nota com a extra, papo reto. Agora que eu tô felizão que eu fiz ali. Tudo bem com você? Tô bem, Valmir. E você, mano? Caraca, mano, agorinha aqui. Perdi até a sense, velho. Perdi até a sense. No YouTube tinha 189 pessoas. E aqui no TikTok tava com quase 10. Falei, caraca. Aí eu, né, perdi até a sense, velho. Ele tá intimidado. A galera que pedindo salve e tudo mais. Eu fiquei, epa, calma. Tela, cadê o embed, velho? Olha o bed dando pra trás, né? Tô colando. Fala 10 da. 10, deixa 10, clicar? 10. Ah, isso aqui é com o Leozinho. Agora ele é rush da God. Opa! Fala assim do filho do God, não. O que você falou? Tem que deixar com o Leozinho pra amassar os caras. Você tá amassando. Papel dele, né? Papel dele. O meu já foi, filho. O meu já acabou. Canto. Eu e meu. Tô aposentado, mesmo, tropa. Mano, cheio de ouro, curte a minha. Olha, tá de 9, eita. Tunani? Tunani? Não acredito. Opa, fala deles. Cadê? O Jelan? ZDK. Esse slot 2 aqui é forte, mano. Esse slot 2 aqui tá forte. 12? 2. Que cotário tá aí, Los Top 13? Nem jogou ainda. Pitbull e o Project, o Dennis? O Project é chatinho, mano. Izumiel, eu nunca ouvi falar, mas será que eles é mesmo? Acho que é. Não, o projeto leva 50. Tá louco? Porque tem duas contas, pô. Tem uma verificada e outra não. Ô, Beto, um terreno de 35 mil metros é muito grande? De quê? 35 mil metros quadrados, tipo, pra fazer um estádio. É grande, né? Mas é pra fazer um estádio. Então, é. Não, mas eu tô falando, porque o Flamengo comprou um terreno assim, mas será que é muito grande? Oxe, deve ser, lógico que é. Pra fazer um estádio, você acha que vai ficar pequeno? Sim, 35 ser... hectares, né? Será que vai ser tipo maior que o Maraca? Notado. Ah, mano, não já o sol pediu a lua em casa. Mano, eu ouvi essa música uma vez, essa música ficou na mente. A senha, qual é a senha? Cara, qual é a senha? Senha. Isso. Toma. 888. Aí, ó. 38, mano. Duas vagas. E uma vaga pra completar agora. Completou. Saiu. Não completou. Saiu também. Ó, o BD. Uma vaga aí, tropa, ainda. BD. Tem uma vaga. Pô, mano, tô com o maior cheiro de pizza ainda. O time do BD agora tá forte, tá? Ele tá jogando? O time do BD? Que tá no slot aí. Hum. Ele tá no time bonzinho, filho.
Fala, mano. Tá boa. O sol e a lua em casamento. E a lua... Tá anotado, cara, tá anotado. Eu te falei, tá anotado. Puta, o som do jogo? Oh, o som do jogo, velho. Tá com a cara do jogo ligada. Quer atenção, quer salvo? Tem que arrumar o pai. Tem que fazer, hein, cara. O pai de todos. Mobile? É o que bate na cara de todo mundo. Ela fecha a porta também que nem a... Olha. Você me viu, né, ô dog? No radioativo. Tá só embaixo solto. Em cima tava preso. Agora você soltou tudo aí. Pelo amor. Ô, iFood. iFood. Salve para nós, hein, filho. Ô, Leozinho arrombado. Ele não tá mais no PC não, filho. Vai voltar agora. Mil. Bora. Ô, Leozinho. Eu? Você viu eu no radioativo, né, Leozinho? Sei que você viu. Fazendo teste na noite. Você fez teste na noite, papai? Correto. E aí, deu bom ou não deu bom? Curtiu? Claro que foi aprovado. Você foi reprovado, né? Claro. Oxe, corre um. Muito cara, velho. É 4. Todo mundo aqui, filho. iFood. É o que dá mais pra correr, Leozinho. Leozinho, é tu, Leozinho. Corre. É tu, cara? Corre, então. Corre. Corre não. Corri muito. Os caras estão jogando lá embaixo, filho. Tem um. Não, tem. Tem em cima aí, fica o time. Tem sim, dentro aí do galpão. Só tava dentro do galpão. Não tem. Vocês estavam com o cara embaixo, filho. Só pra aqui eu desci um. Vou voltar. Cara garagem, cara garagem. Cara garagem. Agora que subiu o morro lá. Deitaram, mudou pra salvar, dá pra salvar. É, agora é tarde. Ai, meu Deus. O cara comigo também. Vou cagar uma bala aqui. Mano, um tiro. Caralho. Consegue salvar aí? Consigo. Eu tenho 200, mano. Salva um e corre, Pi, porque aqui tem cara comigo também. Vou só pegar essa dois aqui. Calma aí, tropinha. Vou correr pra onde? Já cai pra longe, fi. Tem cara em represa, eu acho. O cara cagou em mim, com a 47. Vai querer trocar, TH. Tá jogando. Tem só nós dois, filho. Dá pra pegar umas coisas aqui. Mequizada. Deitei um e caiu pro outro do galpão lá. Vem. Olha aí, para do lá. Ah, o LX me viu, viado. Olha aqui arrombado, mano. Acho que eu vou ter que pegar um kit ali, neguinho. Acho que tem kit aqui, né? Filha da puta, viado. Tá telando. Telando mesmo. Vai, TH, só vai. Boa, TH. Quer pra trocar com ele, não dá não? Não, ele tá lá embaixo, filho. Se eu cair lá, eu vou morrer. Tô... Não, pra ele TH. Ah. O LX vai pegar vocês costa aí. Vou pegar ele costa. Troia da Troia. Vem, Fude. Bora correr, não. Tá embaixo, Negui. Vai subir aqui em mim. Tô chegando. Água. Quer pegar a tirolesa aqui? Ah, meu fone, viado. Não, pega aí. Voltou. Mano. Tá lá no caixote, ele tá abrindo toda hora, velho. Vai chegar cara costa em vocês, velho. Boa. Vai chegar como? Escuta, vai chegar costa no morro, velho. Cara, bem na frente. Em cima. Avisei aí. Em cima do galpão. É cima de tu, ele. Tô granada, finalizou. Não finalizou. Consigo me finalizar em cima de tu, neguinho. Tem moeda, tu? Atirei nele. Obrigado, Juliana, por seguir nós, hein? Obrigadão. Neguinho, ele vai cair, neguinho. Tô quebrando o gelo dele. Salve, Theo. Calma que estamos numa situação... Oh, tem garagem também, neguinho. Tem garagem. O cara jogou garagem aí. Voltou por cima do morro, neguinho. Garagem e morro. Calma aí, tropa. O negócio tá sufocando, acho que... Aqui não tem nenhuma arma. E eu não fiz nenhuma kill. Só dei dano. Jogou em mim. Boa. Essa barraca é do galpão. Tem cara chegando aqui. O cara me viu. Comigo? Cara, corta, neguinho. Comigo? Capa de 50 nele.
Parei pra rilar. Tropa, tem mais um cara vindo aqui nesse morro, velho. Vocês tem moeda aí? Vem, neguinho. Muito peito nele. Mano, ganha, neguinho. Neguinho, neguinho. Tá miado. Boa. Ah, é o iFood, viado. Só ver aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Não, eu ia afinar farpar o cara, viado. O cara veio em cima de mim, fi. O cara veio me caçar aqui. O cara revivendo. Hoje tem cara em tu aí, ou... Tem, tem. O cara veio estragando em tu. É dois, é dois. Tem dois cofres nele aqui. Segura, Leozinho, segura. Ah, nem vendo que eu não matei esse cara, velho. Fica deixando ele um tiro. Um tiro esse, boa, Leozinho. Mais um, Leozinho, com nós. Um tiro outro da loja. Um tiro da loja. Encosta, Leozinho. Boa, neguinho, boa, neguinho. Boa, jogou. Dá pra salvar, neguinho, se tiver uma ali. Vou salvar, vou salvar. Mano, cai atrás do cachorro. Puxou. Salvou? Ih, o cara preso. Salvou não, salvou não. Deve? Ah, viado. Neguinho, salva, salva, neguinho, salva, neguinho. Por favor, mano, só tem tudo. Boa, boa, boa. Meti o pé. Chegou outro time, viado. Amassaram, amassaram, amassaram. Eu tô meio fixo. Salve, Cadu, salve, Cadu. Oxi, eu deixei todo mundo tirando pegão aqui, viado. Deixei não, deixei só dois no time. Neguinho deu uma amassada ali ainda, fi. Pulou, botou em um. Botou no outro. É correr pelo coração e salvar coração. É, vai ser jeito. Tinha um pinga lá de você, você não pegou, mas suave. Não tinha, não. Ó, vai. Do lado do skipping. Não tinha, pô. Eu vi tudo. Certeza? Uhum. Ué. Vê se não é coisa de mim. Que mudou, cara. É lá na Casa Verde agora. Toma, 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 tá. Mano, eu tava com 10 de vida, fui parar pra falar aqui atrás do caixote, o cara ativou o Iris e me acertou certinho na bundinha assim, ó, o boneco. Quando ele ativou o Iris, ela foi pro Cove Infinite, deixei o da loja com um. Não, eu deixei um tiro da loja, viado. O cara pegou foi minha kill na Iris. É o time da Protex lá. É o time do TG, tipo, rei do diário. É, então é eles mesmo? Calma aí. Hoje é meu aniversário? Fez aniversário, Cadu. Calma aí. Pô, minha unha é pequena e fica sujando, viado. Não é possível. Só não tem unha, como que você suja ainda? Pra limpar uma bosta. Eu quero ver como é que vai ser. Bom dia, Ayla. Você acordou agora? Rapaz. É básico, hein? Quem é vagabundo normal, eu acordava esperar também. Virada, né? Não entendi. Acabei de chegar da academia mesmo. Ô, louco. Treinou o que hoje? Qual foi o treinão de hoje? Da noite. Aí, tropa, vocês me seguiam, rapaziada? Que isso? Caralho, não vem não. Meu Deus! Aí, ó, aí, ó. Morra também. Todo mundo viu a mina. Nossa, velho. Eu não vi. Treinão, fi, treinão. Ih, já tinha pego. Ih, me ferrei. Cara contigo? Consigo salvar. Só vamos lá. Não, pô. Eu tô sem vida mesmo. Eu tô aqui só na... Tá, tem cara trocando aqui, ó. Tem cara trocando aqui. Não atira, pô, não atira. Só daí treinar, fio. Eu tô com um problema aí. Problema não, né? Tô em tratamento. Aí eu vou ter que usar aparelho. Aí minha gengiva tá inflamada e o cara falou que não podia treinar. Tô procurando uma arma ainda, tropa. Achei a arma, tô indo. Aí sabe, né? O cara já fica com abstinência já. Tiro um. Tá sofrendo, filho. DT1. Depressão, tropa. Foi direto. Não, mas vou voltar. Quando eu voltar. Tá ligado. Calma, Fud. Fala, cara. Cola nele aqui, ô neguinho. Joguei esquerda. Jogaram o negócio grande em mim, velho. Contigo aí, Fud. Só calma. Ele tá vindo? Não, tá trancado aqui. Tá aqui comigo. Correu pra lojinha. É dois aqui, velho. Tacar o shape. Fui. Jogou pra fora. DT1. Vai ver. Tô pisão. Vai jogar direito. Foi mal, tropa. Vou voltar pro game aqui. Finaliza a kill de vocês, já. DT aqui. Finaliza minha kill aí. Vou finalizar aqui.
Derrubei outro. Chegou pra salvar aqui. Finalizou aí? Deitei. Tem não, cara. Comigo. Deitei. Caralho, eu tô sem bala. Cadê você? Agora encontrei você. Gente, não sei. O que fiz pra merecer? Você. Do nada, né, mano? Do nada. Não, legal, vou cadar uma troca de seu mano. Eu tô procurando, Pô, achei uma alpha aqui. Tem carapina aqui, iFood. É, vou me encontrar, vou encontrar. Encontrei agora. É o botão pro game. Mim? Salve, mano, Mike. Vou te dar pra alpha sim, Vibo. Confia. Eu posso te passar meu link quando você terminar essa partida? Link de quê? Agora se ver na rua? Tá... Ih, olha lá, quer me ver na rua? Pode. Melhor te ver na rua que te ver nua. Na verdade, ih, lá ele. Você tem um não. Ponto. Na verdade, então você prefere ver você nua ou você na rua? Pera aí, eu prefiro ver nuca. Tô mó bonito. Nuca? Mó bonito, pelado. Lá ele. Pô, mas na moral, o cara treinar tanto pra não se achar bonito, velho. É demais, né, também, né? Pelo amor de Deus. O cara joga Free Fire e se acha bonito. Pelo amor de Deus. O cara vive no Free Fire aí, é difícil. Leozinho rindo aí, falando assim, pensando, caraca, eu vivo no Free Fire agora. Não, eu não vivo no Free Fire, não. Pelo amor de Deus, claro, passa fome. Você come o jogo, viado? Cala a boca, Leozinho. Quinta-feira eu não joguei. Cara, como jogo, viado? Uma hora da tarde eu não joguei, mas 2 horas joguei, então não tô comendo o jogo. Não era no momento do almoço. Então já era. Cara, vindo de Bimazaki. 40 nele. Tá na rua. Peguei visão. Você vai quebrar gelo? Ah, pegou pedra, né? Não, tá no gelinho. Vai pegar pedra. Tá no gelo? Pegaram em push também. Pegou pedra agora. Não, eu tô mais capa. Dei capa de 40 nele, velho. Pelo amor de Deus, velho. Ele tá ninguém. Solo ele, tá solo aqui, ó. Não sei. Vou jogar. Tem um drop aqui, ó. Pega o dropão. Joga o drone. É meio da esquerda, negativa de clock. Ah, tu me direito, faz gelo. 150 negativa de clock. 150 e outro. Tomei de alp na cara, vai se fuder, mano. Não dá pra salvar você, quer descer não? Tá finalizar, vai finalizar. Pode importar de alguém? Ah, não dá. Ah, mano, morri de full load. Consegue fazer portal não, Leozinho? Na lojinha? Consegue. Faz na loja. Fez portal em cima. Deitei um lá em cima, Deixou 700 moedas drop. Ele voltou pra lá. Tô com 500 moedas aqui, velho. Faz portal na loja aí, Leozinho. Buguei. Vai tomar de cima, Leozinho. 150 lá no AWP. Morreu. Nossa, Leozinho, você é trem demais. Ei, tem direito. Tem direito. Embaixo, cara, cima da gente, cara. Cima embaixo, nem embaixo. Só vai. A gente vai para a loja, Leozinho. Vai não. Só salva. Tá em cima. Boa, Leozinho. Agora sai do gás aí e mata. Tem cara que chegou voando ali, velho. Quantos em cima? Não sei. Tem um cara caindo agora, caça do God, ô, Leozinho. Em cima de tu. Olha pra cima, Leozinho. Mata ele. Nossa, 3 em cima com... Olha pra mim, Leozinho. Tem cara na esquerda aqui, ó. Tá vendo? Não, tô rilando. Ah, viado. Ih, viado, vou jogar à esquerda, hein? Um deles pulou, neguinho. Pularam da casa. Pularam? Pularam. Voltei. Comigo aqui. Muito miado. Tem cara comigo também, viado. 2 comigo aqui. Soltou um tiro, filho. Tem que tiro, neguinho? Tenho. Você dropa aí? Tá aqui. Valeu. Também de alp, velho. Jogou aqui dentro. Tá geral aqui. Para comigo, Leozinho. Boa. O cara foi esquerda ainda, viado. Leozinho é louco. Eu tô contigo. Tô contigo, pai. Jogou pra fora. Tá bem aqui do nosso lado, tá do nosso lado. É a partida aqui, Leozinho. Falta mais um. Bora no portal lá dentro, lá. Não. Mata esse aqui. Já foi. Tá doente, viado. O cara me abandonou lá, viado. No mui, tá um tiro aqui fora, velho. Mano, essa partida aqui é pra mim fazer kill nenhuma, não.
Tá em cima de tiro, Negue. Eu jogo aqui, tá? Fica aqui. Que cara, é minha direita aqui. Ah, porra, entrou logo uma barata aqui no meu quarto, filho, voadora. Cuidado pra ele não pular aí. Tem em cima de vocês aí, mano. O de cima, cuidado pro de cima não pular aí nas minhas costas. A batata tá voando aqui no meu lado. Corta aqui, tô trocando, viado. Vai pegar esse cara de novo. Da esquerda, louco. Ah, vem comigo, viado. Deixei um tiro, oh, mano. Até roubaram minha kill ainda. Parei, mira. Papara minha kill. Tu que garante, Negue. Salve, príncipe. Tropa do céu, mano. Fiz zero kill, mano. Essa partida aqui, zero kill, cara. Será, mano? Ah, viado. Acabou o momento do TH. Dragon. Tava aí, chute na mão dos outros, na nossa mão. Eita, aí ele. Ah, que arrombado. Deixa mais um cara acima do bagulho lá. Não, os caras mataram ninguém, velho. Nossa, que... Os caras amassaram, mano. Olha aqui, ó. 1400 de dano, matei ninguém. Ah. E era pra ter vindo comigo, Leozinho. Deixei o cara um tiro, velho. Não, eu fui dar os parceiros ali. Os parceiros tá trocando mal cota ali. Nick de que foi assim? Parceiro que, você foi jogar o time adversário. O TH e o Nick tá trocando tiro lá, entrei e ganhei uma kill ainda lá. Não, eu tô dizendo na hora que eu rushei ali na direita, que tu pulou no cara de. É. No skipinho eu fui também com você. Não, você foi pra esquerda, eu fui pra direita e você foi pra esquerda. É que eu já tava lá dentro, né? Você foi mais não, você deu um dash reto no cara, igual. Dá pra ganhar, viado. A segundinha, você não foi muito bem, você já era. Nossa, dá pra ganhar, os caras aqui debulharam pouca kill. Que isso, calma aí. Tem que ver só se o time do TKG push bull ali, ó. TGK, TG. O azar, mano. Na moral, os caras vinham pra mim, eu dava a capa, deixava os caras miados e os caras não morriam pra mim, filho. Só tem que só me dar uma cagada extra aqui, que o pai tá amassando de cagada extra. Deitei os cara lá em 1000, não levei uma kill. Tomava direto, filho. O cara que tava miado foi me matar, eu tava só de USP, eu só de G18, tomou 2k de mim, ele me matou. Aquela partida era pra mim não, filho. Mano, acho nem que posso chamar, mais... nem posso chamar pra isso. Eu jogo mais solto, velho. Eu tô me travando muito nos jogos, velho, no jogatina lá, que eu tô morrendo que nem boteco. Acho que meu psicológico tá tipo assim, mano, se eu errar aqui, pô, se eu errar o caralho, eu... Tu vai errar, né? Não, eu falo que eu vou errar, eu erro. É, filho. Aí aqui, quando eu tô jogando de boa aqui, tô jogando soltão. Nossa, eu tô matando todo mundo. É link de quê, Francinete? Esse link é o quê? Não tem um que clica comigo. Ai, velho, tô quebrando, Leozinho. É, neguinho, isso é pra anti, neguinho. Bora. Opa. É o Bulldog. qual foi o seu link lá, o... Na noite, o Bad? Boa, esse aí. Esse é bom. Previsão. Ó o Nick, toma aí o Nick. Ele tá na cal? Toma, no. Ele falou, você me viu no radioativo. É os Bulldog. Onde que tá no radioativo aqui? Vou até procurar. Eu consigo ver dentro da sala, é porque não pode entrar, mano. Toma. Vamos ver as lives do TH aqui. Ô, TH, você deu umas reagidas pra mim? Não, mano. Ah, mano, o TH é frio, viado. Ele deu reação pra mim, boa, Leozinho. Aí, TH. Pra quem não ganhava quatro, nada, seis boa, Leozinho. Que skill os caras que deu buiá fez? 6 skill. Nós. Só nesse 14? 14, 15. 15 kill, tá ótimo. Tamo com mais ponto que os caras. Mano, esse bad acho que tá fumando crack. Eu tô bolado, mano. Que era pra ter matado uma galera, filho. Não matei ninguém. Tá matando ninguém, os caras. É X-treino, príncipe? Não é X-treino, não, filho. É diário. X-treino. Tem nem time pra isso. Telando o pai lá em mil. Vamos ver. Tapa na cara de carapinha. Você é louco.
cara nem vira. Onde... Oh! Deixa eu ver o que mandaram aqui. Mano, antigamente o mercado da bala era mais da hora. Nove. Cuidado que ela tem o amor próprio. Peraí. Oi. Entendi. Se pegar, pô. Me deram o buio às 6, 8 horas. Toma lá. Que essa mina é ouro. Jogando essa bunda. 17 horas. Essa cara de anjo. Olha lá, tá falando que o. Que o Tinoio tá fazendo teste na XLD. Opa, Gabriel, de boa? XLD? Uhum. Do left, o Flap tá lá. Faz sentido. O Beto tá fumando alguma coisa, velho. Não vê ele no radioativo. Tá maluquinho? E ele tá dando soco ali, viado. Quem? O Beto tá se dando soco correndo, não tô ouvindo o cara falar. Salve, Miguel. É, jogar CS hoje em dia só tem ele zero tá sense? Com o LX. LX. Ah, pode parar. Acho que tava tá batendo soco pra falar assim, quem é quem aqui. Não te vi no radioativo. Não me viu? É porque foi de ontem, né, mula? De hoje não. Central? Central não, Dói. Central, por favor, não, mas tá em. Tá em breve, tá em primeiro. Então pega o kill aqui, não, pega o kill. Ah, tô. Pegar. Meu Deus, já, daí cê... Aí foi foda. Eu sou trem, não pode segurar trem. Foi gente central, velho? Tem um time. E tem um bombeiro. Ah, então eu me fodi, tô morto. Cai embaixo. Cai embaixo também. Embaixo. Só que eu tô muito atrasado. Tô morto. Que pariu, viado. Não, desce em troca. Porra, viado, se nós entregar esse eu vou xingar o Leozinho, viado. Já devia estar em primeiro na tabela lá. Nós tá em primeiro. Véio. O cara deu buiaco com 6 kills, velho. Não, mas tinha outro time que tinha matado muito também. Aí tem um comigo. Boa. Ganha aí, que é um time bombeiro aqui, filho. Petei outro ali, passando no aberto. Morreu direto. Morreu direto. E cima? Em cima do morro lá, tô trocando lá. Tão trocando em life. Detei um. Cai. Vai, gente. Dá pra salvar? Tô lá em cima, pega. Beleza. Ah, mano, tô me segurando. Pior que jogaram pra salvar, né? Jogaram pra salvar lá. É, mas tá os três solados, então já sei. Tá tudo aí, tá os três aí na ponta. Tá não. Neguinho, consegue jogar comigo, Neguinho? Eu derrubei um aqui, mas tem um time. Só que eu tô já indo no G4, velho. Não tô vendo ninguém aqui, velho. Ah, tá vindo aqui, paradão. Me viu. Nossa, derrubei o cara, finalizei no ódio. Não. Eita. Bem, ah, meu tá Deus, levantando. O cara ficou dando analógico, viado. Boa, atrás de tudo, assim. Morri. Mano, Neguinho, salva a lojinha, Neguinho. Vai, Neguinho, confio, viado. Já que eu tenho 900 moedas, velho, ainda. Tá 700 também. Ah, mano, que... Faz gelo. Pô, salva um aí pra cair longe. Já fica no coração já, filho. Segura esse cara no coração aí, velho. Dá não, já corri aqui. Eu vou. Dá pra segurar, tá? Esse cara aqui, eles são fraquinhos, mano, não são bons, não. É, deu. Só que eu vacilei mesmo, filho. Eu fui finalizar o cara lá, o cara atirou aí, né? Pode ter um cara aqui embaixo, velho. Tem que pegar na Twitch. Ajuda o Costa. Faz o que ele já fazia lá na Sky.
Fazer esse giro aqui, boa. Já era. Tu consegue pegar uma moeda pra garantir um aqui? Que eu acho que talvez eu morra. Ele vai levantar. Cega! Kill! Tem kill ou não tem kill? Dá pra matar ele, dá pra matar ele, show. Então bora, é kill. Estão trocando lá em cima, né? Eu vou cair, peraí, vou cair embaixo e pegar uma Mach 10, já tô ligado. Cara, eu vou cair no meu loot ali em cima, filho. Vou pegar a arma lá. Já fui. Ih, me viro. Você vai jogar em mim ou ninguém? É que eu tô do seu lado. Tem um. Tô do seu lado ainda. Esse project, cara. A gente não joga um campeonato. Tem um cara em cima de mim aqui. Ah, velho, por que não pega esse rato assim, mano? Pode jogar aí, diário. Ô, viado, para de ficar correndo pra um lado pro outro, que o pai vai dormir, mano. Eu e você contra o mundo, eu e você. O cara vai aumentando o tom de voz dele lá, vai embora. Salvar o pai, gente, que o Leozinho tá atirando. Sem a razão, tá minha felicidade. Era pra ter ganhado 3v1 ali, viado. Minha babau engajou. Não vai dizer que eu não sou. Cai no coração aí, tem cupset aí, neguinho. Sua caramidade. Meu amor, por favor. Você quer dar, mas não sabe. Nossa, moeda, seria boa pra salvar mais um, hein? Eu também não sei, não, filho. Só que eu não sei, filho. Avisa aí, filho. Mas eu também não quero, né? Também se não vou de back. Ficar em P40 2013. Oxi, MP40 tá boa, tá? P40 é boa. Só que escala level 0. Não, esse cara é uma bosta. Sem nada. Esse cara não acaba de 60. Ei, viado, nem rola pra sair daqui não. Se os caras jogarem aqui em mim já era. Você. Eles descem aí. Se eles jogarem tu aí, eu já corro. Joga Forge ali já. Oxi, cai esse cara aí do tchau pouquinho. Área azul. Caiu o que, velho? Tinha no gás, fica aí pedrão. Nossa, aqui. Acho que, pô. Pega um carrinho depois ali, mete o PR no. Aí, o time do Cabal tá ficando com ele. Cai aqui pedrão, cara. Porra. Pedrão, cara. Pedrão vai ter loot, cara. Não quero loot, não. Aí você vai fazer o Kensh Kai então, seu. Área azul, duas barras. É, porque você não enfia a barra na bunda. Você não quer deixar eu ir? Ah, Rafael, não quero saber. Ah, não quero não sei o que, não sei o que. Buff, trapa. Eu quero ser o que lá. Olha lá. Não fui na área azul, achei duas K98. Sem habilidade. Tá vendo a merda? O que faz? Zero Nautilus. Aqui você caiu no gás, viado. Meu Deus do céu. Não tem nada de Nautilus, velho. É, você que tem, cai no gás no terceira safe. Fica. Quer saber como é que vai jogar. Os caras droparam o carro aqui, ó. Droparam o carro aqui na frente. Tem arma, Terra? Assim. Tem uma Mach. Tem uma M7, é um time aqui, mas tem um cara em meio. Morremos. Quer mira aí? Eu tô de Alp. Cara lá atrás, lá, marcando. Eu sei. Um tiro da moto, um tiro da moto, um tiro da moto, TH. Deixei ele miado também. Eu e o TH tá pego aqui, tá? Vai dentro da moto, velho. Na moto, dentro da moto, dentro da moto, dentro da moto. Meu Deus, eu não caio, não tenho ninguém. Da moto. Pingado. Tem uma Alp aqui, feito. Tem um pingado ali, ó. O outro morreu? Casa... Ah, o outro jogou a casa. Vou te reviver, reviver aí, Fug. Casa aberta aí, cara. Então, mano, boa. Vai jogar. Mano, muito medo do cara do gelo, velho. Deixa ele. Ah, velho, por que eu só sofro nessa vida, velho? Ah, mano, eu vou ser pego também, velho. Eu não tenho lanche portátil, meu lanche acho que acabou. Relaxa. Caramba, velho, não pega uma arma boa. Corri aqui. Vou dar minha alpa pra esses caras, um caralho que eu vou, filho. Munição lá. O cara do gelo lá tomou um capa e ele me deu 2, mano. Aí, Leozinho, mas tu bacalhou também pegando esse drop, viado, fora da safe. Mas. Já passei. Olha, aí, Gang. Aí, Bede. Aí, Bede. Morri. Ele tá com essa ramão. Vai ter que atirar nele, meu jeito.
Boa. Ele é bobo, ele, mano. Ele fica atirando assim e deu um capo em mim do vagabundo. Cara, tomei um susto, viado. Deu capa no cara do carro lá ainda. Indo pra tu, Bet, também. Pra mim? Aí, ó. Tem 34 aí. Tá os dois com o Bet aqui, mano. 3, é 3, é? Ah, olha aí, lugar, mano. Direita, falou, Brian, cara, falou. BS, BS, R aqui dando a vida, dog. Neguinho, só tem tu, dog. Leozinho vai morrer. Não, neguinho, tô trocando, Leozinho. Tem uma mini usa na tua frente, velho. Salva um, neguinho. Confio, pai. Tem um ping da moeda na tua direita. Boa, boa. Pisa, pisa aí, neguinho. Pisa aí, Leozinho. Pisa aí, boa. É isso. Neguinho fez a boa, Dog. Passa o Valve 2. Tem cara caindo no casa caindo verde lá. Amarelo. Casa amarela. Mas pega ele, filho. Confia em tu, pai. Jogar central? Central que cara. Eu vou cair nele. Neguinho vai dar tiro dele então. Aí, ó. Vou cair aqui. Vou na casa ele. Da água. Três caras casa amarela aqui, ó, neguinho. Três caras. Embaixo de mim. E tem cara na esquerda também. Dando cover pra eles aqui, ó. Pinguei. Ah, morri já. De habilidade de todos aqui. Derrubei, neguinho, derrubei ele, neguinho. Sei o que, não sei o que lá, buff, lata. Esse cara saindo do gás aqui na esquerda, viu? Dá negativa já. Vou parar pra rilar. Mano, eu tô jogando com muito FPS, tô 60 FPS. Ah, tô aqui. Vem, vamos pegar a loja roxa aqui, viado. Não foi uma boa nessa loja roxa ainda. Comprar, só se vocês comprarem, deixa eu comprar mim, velho. Tem cara lá, cara na escola, sai na escola, sol. Cara, negativo, tem cara negativo de vocês aí. Cara, sol na escola, comba ele. Um, muito... dois, três. Deita aí da escola. Ô, tem mais subindo você... agora, de moto. No carro. Menos cena nas costas. Tem cara negativo de vocês aí, tropa. Deixa ele me olhar, tá parado do gelo aí. Deitei um. Ah, na safe. Ah, gaguejando. Deitei o cara. Tá o Belta aqui? Começou a sair, tá? Tem cara guarita. Ou tem cara que beleza. Morri muito. Também. É o último do TTG. Pelo amor de Deus, mano. Eu faço o impossível, velho. Me perco pra um cara desse, mano. Ai, meu Deus, não vai entregar o diário, tropa. Já entregando. Já era rap, nada. Ai, viado. E o Pitbull virou o quê? Virou. Leão. Estrela da TG? Não. Não, cara, isso não é o Pitbull, não. Isso é fake, isso aí. Esse aí, o TH. Eu nem joga mais. Eu assisti um outro cara que quando perdia falava que o jogo não presta, mas o TH quando perde não fala nada, só fica aí. E eu, Ninguém, tem outro horário, Ninguém? Oi? Tem outro horário? Tá louco, mano. Entreguei, tropa, entreguei. Vou jogar, tropa. Vamos jogar, vamos fazer uma gameplay, véi. Se for meu preço, que eu penso pegar o Corujão. Ou não tem Corujão? Esses caras aí ficou top 8 na outra com 9 kills, velho. Eles ficaram top 8? Eles ficaram top 8? Uhum. Então nós ganhamos. Não, que eles fizeram muita kill agora e talvez pode dar buiar ainda. Mas com um cara vivo? Dois caras vivos? Vai sim, bol. Vai ser os caras aí, tela os caras aí pra ver. Ah, eu lá, voltei. Top 6, velho. Cara, agora que eu vi já vai dar 11 horas. Será? Será que o TH finaliza? Primeiro ele pegou top 3 com 15, agora tomou top 6 com 10. Deve 25 kill. Top 3, top 6. Capô. Ah, só espera meu mouse chegar agora. Ai, segunda-feira, tá aí. Comprasse qual? 203, da G, Logitech. Ah, meu Deus, muito burro. Muito burro. Novo Penax pra gente fechar o final do mês? Tá achando que eu sou esse cara de quê? Agora que eu vi, tinha congelado. Eu chegar mês que vem, não tô preocupado. De agora. Você tem mouse de agora. Agora que eu vi que tinha fechado. Tinha travado o jogo, velho. Que azar, mano. Esse jogo não gosta de mim, tropa.
Esse jogo aqui não gosta de mim. Aí eu jogo ele porque ele não gosta de mim, tá ligado? Não é porque eu gosto dele, é porque ele não gosta de mim mesmo. Só por causa disso. Que bom que ele fechou agora só. Só congelou agora. Se ele congelasse mais tarde ia ficar ruim. Se eu tô jogando um diarim de cria lá, congela, aí seria triste. Congelou de novo, perfeito. Atualizar. Bora ver se vai agora. Pam parararararum. Tá normal. Agora é só mexer aqui, ó. Pra deixar rodando lisinho. De novo. Eu acho que vou colocar um personagem masculino novamente. Vou colocar uma roupinha aqui. Aí ficou bom. Vou colocar uma camisa de time. Olha se tem camisa de time aqui, que eu nem lembro. Tanto tempo que eu não uso, velho. R$0,84? Não. Não tem, mano. Tô sem a grana. R$0,84, né? Por que tu fala pra mulher lá ver se ela não faz por menos R$0,84? O que ela faz? É R$2,50, eu tenho R$1,66. Aí fala pra ela, oh, faz por R$1,66, hein? Deixa eu conseguir o neguinho. Só pra completar. Ela fala assim, não tem não. Aí eu, tá bom então, velho. É o mesmo diário que né, pegou das 9? Não tem pão velho pra tu, não. Das tá 10. Tá bom então. O das 9 é outro. Sim. Ih, agora que eu vi ele aqui no TikTok não dá pra ver, né? Foi mal, velho. Agora dá pra ver. Nossa, mesmo, eu falo assim, ó, nós já ganhou o mesmo? O primeiro? Você desconta. Mas como você sabe se você ganhou? Confia na cara. Não fez um buiá com 27 kills. Você acha que alguém fez melhor? Somente essa. Ninguém consegue jogar aqui, tropa. Nubru não consegue. O Gabi também não consegue. É tristeza, Gabi. Nubru. Tem que tirar vocês. Nequinho. Eu vou arrumar esse dinheiro. Calma aí. Tenta que você tava. Pretende jogar que horas, mano? Agora 1-0. Uma coisa eu te peço, joga com raça e paixão, honra essa camisa. R$0,84. Alguém?
Me ajuda, please. Vou postar até no status. Duvido. Alguém. Me der. 34 centavos. Duvide. Por favor. Ih, mandei PFC. O que você pegou PFC? Os caras ganhou, velho. Deu buiar? Não, os caras pegou top 2 com 17 kills. Sim. Eita, me respondeu aqui, ó. O sistema acontece é pra me dar a minha. É cham... Não é chamada? Como assim não é chamada? Não, vou até me sentar, sentar direito nessa cadeira aqui, filho. Tá maluco. Já que eu pinei o cara vindo de bocão pra mim. Ufa! Arroba e Marcão. Vou ganhar, 84 centavos nem. Falta aí, 84 centavos, mano. Vou ganhar aqui, O moleque vai fazer pique. Vou fazer pique. Olha o Godoy, mano. Godoy é foda. O cara vai te lançar aí? Olha o outro, qual que vai? Ah, Godoy vai lançar aqui. O comando. Ih, cara. Cara aí, ó. Não tem aqui, tá sentado. Ah, Milício, quando o moleque que vai me dar dinheiro, eu vou deitar. Caraca. Eu podia cobrar dela também, né? O cara que vai me dar é. Eu tenho que ficar sentado. Mas não, ele vai me dar pra mim, eu vou. Qual que é o pixel, ninguém? First blood. Ah, velho, pelo amor de Deus, cara. Depois vou ter que devolver os 84 centavos. Ainda tem que ganhar isso aqui, tá? Double kill. Tristeza, cara. Só pra eu saber, né? Vai ganhar ou vai perder? Vocês vão responder. Cara, eu tô morrendo pra qualquer um aqui hoje, velho. Hoje era o dia do descanso, velho. E o francês era de outro? Tá melhor? Pronto, eu levei os quatro. Perfeito, perfeito. Recebi. Nossa, o cara mandou um real. O cara é humilde, velho. Humilde. Vai querer de volta um real dele, tá ligado, né? Fala, Kildin. Kildin. Turro. Cara, hoje eu tô sem a Ana, filho. Acho que é o horário, tropa. Estamos de meia-noite. Também sou assim, tá ligado? Passou da meia-noite, eu jogo bem. Olha isso, mano, não vai, tá pegando. Rapaz, tu sem ela, velho, sem ela. Agora. A gente tem 2v2 comigo, mano. Mano, vou jogar de hora daqui a pouco, velho. Ah, mano. Que ódio. Eles fizeram uma kill a mais só? Uma kill a mais, velho. Então se vai dar pra ganhar, pô. Posição que a gente ficou. Tá. É. Eles deram boiar, não? Não, viado, já saiu a tabela, os caras ganhou por um. Ah, tá. Mandei o Copa Bretinho aqui. Vacilo, cara, mano, eu tô muito rondo. Já vi, já, louco. Mandei pra ele. Bora ver. Agora vai. Tu que gente conquistando? First blood.
Só quando eu pegar o mouse aqui, dá pasta de elite de presente, por favor. Mano, pasta de elite? Eu acho que eu vou pasta de elite e eu vou pasta de mouse. Eu não pedi. Eu vou comprar uma pasta de dentes. Olha que rapidão, velho. Calma aí, rapidão, que eu tô no meio. Um negocinho aqui. Não tá lá. Ai! Não, então olha esse aqui, então. Já perdi a vontade de ir com esse canal aqui, vai ter. Se o hype no cenário, eu ah, mano, como é que eu. Eu mandei. É porque você vai com o LX? Eu falei que não, aí ele pegou assim, ok. Opa! Olha, nós caindo cada vez mais. Olha aí, velho. Realmente eu. Tá vendo aí? Estou e. Meu Deus, o cara me mostrou essa grade na minha live. Você acha que é de graça assim? Pode pagar. TikTok, louco. TikTok, vê, cadê? TikTok na minha live, pode pagar. Cadê, mano? Viado, te juro, aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Viado. Olha o que eles fazem com os bagulho, tipo, com os efeitos sonoros, pá, assim, ó. Ele, tipo, meio que dá uma risada e emenda uma risada de um efeito, assim, muito zica, pegozão. A outro, olha. A o... Quem falou isso, mano? Olha o comentário do cara ali do lado. Calma aí. Apareça. Não precisa se esconder, pois eu vou te achar onde você estiver. O Nine. Nine. Pega o som, quer ver? Você é ninguém. Fala pra ele que ele não é ninguém. Fala. Poxa, do nada. Opa! Agora, viadão. Agora, risada. Como é que você tá? Salve, salve, Gustavo. Pegar, vou jogar na conta do meu primo, porque minha conta chama TM Fausto. A minha está aqui do lado de baixo. Beleza, mano? Eu não vou jogar não, Kildin. Botei dinheiro pra jogar, velho. Foi mal e você, porque tá bem. Na verdade, eu não sei. Eu tô com um problema aqui na minha essência. Não. Mas claro, né? Não se compara ao problema que deve estar sentindo, né? Mas esse negócio aqui tá me incomodando, velho. Era por isso que tava ruim minha essência, velho. Tava errada a DP do mouse. Olha lá. Eu não tava entendendo, tava passando toda hora da cabeça e eu não tava entendendo, fi. Oi, Food. Consegue arrumar outro aí não, vendo? Pra ir? Vixe. É louco. Vixe. Vai ter mais um ainda? Vai, agora não zero. O pior quem eu vou chamar? Tá bem. Tô com TPM, dor de cabeça, pescoço. Que isso? É uma farofa, cara. Tá com tudo também, eu né? Eu mandei mensagem pra ele aqui. É o quê? Ah, melhor, acho. Mandei aqui pra ele, sai pra ele, pra ver. Bem, esse negócio de TPM assim... Eu nem sei o que falar, tá ligado? Porque, tipo, a gente pode falar besteira e aí a mulher fica com raiva, fi. Aí eu mal medo, né? Do nada, apanhar ao vivo aí. Pensou?
Você parece menino daqui da minha cidade. É? Mora onde tu diz? Ai, game with pattern. Pattern. Tudo bom? Milena Rondônia. Eu sou parecido com ele. Ele é meu fã. Ele é meu fã. Não, eu nem sou daí. Eu nem moro pra essa rebanda. Eu moro longe. Eu vou pegar um cubinho aqui, né? Vou pegar um cubo. Cara, eu lembro quando eu tinha um tempo que o cubo mágico, né? A galera ficava maluca, velho, pegar um cubo mágico. Hoje em dia dá cubo mágico. Mas eu não faço ideia de que roupa eu vou pegar aqui, velho. Ainda bem que você não é ele. Eu tô tão triste porque ele se foi. Caraca, velho. Então ele já bateu as botas. Ele deixou eu. Ah, então. Eu sou o legado, né? Sou legado. Bam, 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 bam. Não sei que roupa eu coloco, mano. Acho que eu vou pegar esse daqui, ó. Vou pegar esse aqui, ó. Vou entrar nessa sala aqui. Ele foi ontem? Ele tava com depressão agora. Assisti você, vou lembrar dele. Cara, e tu tava ontem aqui com a gente? E aí, Brenda? Oi, me senti igual a você. Vontade de rir. Ixi, vontade de chorar. Mano, teve alguém ontem que mandou uma mensagem pra mim falando que alguém tinha morrido na família dela, tinha acabado de morrer. Foi, caraca, como assim? Aí eu não sei se era verdade ou se era mentira, mano. Até hoje me pergunto se era verdade ou era mentira. Mano, não gosto de brigar com isso não, velho. Na moral. É muito ruim, mano. Não sabe se é verdade, né, velho? Salve, TH. Como é que tu tá, TH? Quer falar nisso? Deixa eu ver aqui se vai ter... Pô, vocês conseguiram alguém, mano? Entra aqui. Achamos NK, pô. Chegou já? Não sei. Ô, louco, mano, eu ia nem saber o que falar. Ainda mais que tenho mais medo de gente morta do que gente viva. Oxi. Tem mais medo de gente viva, filho. Gente viva que te fere. Você pode botar essa música no... Cara, pior que eu tô fazendo live no YouTube, então se eu for colocar música... Ó. Ô, Godoy, só se você autorizar, irmão. YouTube acaba comigo, filho. Senha lá, eu... Esse medo ali foi uns amigos na casa dele, eu achei ele lá sem vida. Caraca, mano. Brincado, velho. Tá uma brincada. Deixa o meu Lucasinho pra completar aqui. É complicado, filho. Não sei. Até hoje eu não sei o que... Eu não sei a que ponto chega, né? Pra poder a pessoa chegar nesse ápice de decisão, velho. Pra tomar uma decisão dessa é muito difícil, velho. Chamei o Lucasinho. Mó medão de ver um espírito e tremo. Mano, quando eu era menor eu já cheguei a ver um, mano. É ruim, velho. Corri pra caramba também. Eu sei desenhar? Tu já desenhou o quê, Brenda? Não, tá tu desenha o que, na verdade? Te chega... Bom, deixa eu ver aqui. Tu consegue desenhar aquelas carinhas de... Aquelas... Como é mesmo? Aquelas pessoas, tá ligado? Anime? Cara, que é brabo, filho. Jogou aonde? Live de calça nada? Não, mano, só de bermuda. Olha aqui, ó. Jogou aonde? Só de bermuda, fi. Calça não. Ei, Leozinho, cadê, caralho? Tô tentando arrumar um aqui. Short, você é louco? Não, é bermuda, short. Tá, no... tá entrando aí, dessa não. Vez, short não. Aí, ó. Vai que tá, bom. Tum, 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 tum. Oxi, God Barbie, essa daqui não é a mulher do Godwish, não é nada. Esse aqui é...
Quando eu tiver em pé a live, opa, se quiser, mano, eu volto e olha lá. Não volta nunca mais. Anime de Naruto. Você chegou a assistir todo o Naruto já? Caraca, é maluco isso, né, velho? Assistir o quê? São 500 episódios ou mais de 500? Ano de Naruto, mano. Nem sei. Cara, não sei a senha, não, mano. O cara joga campeonato mal foda e vem jogar aqui Doutrina. Maurício, ali, ó. Menor C. Menor cara, C. Eu toda vez que vou soltar o troço, melhor dizendo, soltar o... Olha o cara, mano, do nada. Feio mesmo a live assim. Que isso, Luna? É que eu tô fazendo live no TikTok também, né? Aí eu já misturo os dois logo. Coloco a mesma coisa. Tem cópia de você, manda pra Rondônia. Cópia de mim? Vou fazer um clone, vou mandar pra lá. Relaxa. Aí tu me vê. Me vê lá. TikTok é meu. Ih, olha lá, que isso, cara. Mó de falta de respeito, velho. Tá feio? Ah. Eu sei. Se eu nasci assim também, não posso reclamar, né? É. Pra casei, não nasci para. Mandaram aqui, ó. E dei. Lá, pelo amor de Deus. Eu e você quando olha lá. Já pensou, mano? Já pensou se tivesse fazer o clone? Ia ser da hora, hein? Tô falando da live, cara? Ah, tranquilo. Você quer de mim? Senha, mano. Pô, vou pegar aqui a senha, mano. Qual a senha, mano? Eles não falaram, velho. Nossa, bateu o som. Deixa eu só dar um multi aqui pros caras não ficar, né, pra não perturbar os caras aqui. É, todas as lives que eu vou, todas são legal. Tô louco. Tá falando que a minha live é legal? Caraca. Aí você me inspirei. Compra uma vaga pro chat. Cara, nem eu que tô comprando essas vagas aqui, velho. Nem chego perto de comprar essas vagas aqui, não. Luna, a live está feia, mas o TH se arrumou todo, coitado ali. Quer dar purgal. Ih, não quero nada não. Sai fora, fi. Dá pra entrar na sala, cara? Essa sala aqui, ela é diária, fi. Diária, não tem como. Independente. Independente, irmão, independente. Você tinha 120 pessoas na live. Cara, chegou a ter 180 e poucas pessoas na live. Eu também fiquei, eita, cara. A hora que chegou, isso aí, filho. Maluquice, né? Quem é que fica aqui numa live dessa? Tô precisando de jogar Roblox. Saiu do flop? Não, é porque o live shots, mano, compartilha mais live do que a live normal, tá ligado? Por isso que eu não peço pra vocês compartilhar a live, mas... E na live normal eu peço toda hora, tropa, compartilha a live. Aqui não. Tipo, aqui o próprio YouTube divulga a live rapidão. Roblox é, mano. Roblox. Qual é o Discord ali, cara? Ô, louco, Naruto é Zika. Já tinha o clássico, o Shippuden e o Boruto. Naruto, ontem pegou muito aviso, o show de live assim é feio, mas pega um pouco de episódio. Sim, pô. E ajuda muito. Aqui meu canal deu uma flopada, né? Não posso falar isso mesmo. Flopou muito no mapa. E aí, tipo, o único. Uma coisa que tá dando bom é isso. É legal. E no TikTok tá desenvolvendo agora também. Onde é a calma? Mano? Chegar mil, será? Chegou mil? Bora então. Caralho. Calma, tropa, vou dar uma focada aqui, beleza? Pode ser? Coloca lá no Discord. Procurou. Garantia aqui em cima. Consegue achar um pra mim, não? Zero. Zero arma, velho. Ah, esquerda, velho. Tem três caras comigo, velho.
Chegou na minha costa, velho. Que azar, mano. Tô com azar, tropa. Boa, nego. Vaza. Mano, que azar, tropa. Ah, já era, entendeu? Consegue vazar não, velho? Meu Deus, buguei o ult. Mobile. Tu me machucou? Caralho, velho, era pra você ter vazado, mano. Por que eu fui acompanhar você, velho? Celo. É, mas do mesmo jeito, o cara tava aqui. Tristeza. A tristeza é um vício. Vou ter que pagar um real pra quem. Mano, eu já não tenho um real. Top 12, boa, boa. A Kai é pior. Ah, mano, é muito azar, filho. Muito azar, mano. O cara. Tinha três caras comigo lá. O cara rushou. E dei a bala nele. Correram. Fui correr atrás do cara. Apareceu outro cara dando nada, velho. Exato. Eu e você contra o mundo. Dei meu máximo. Quase sem cair de like na Copa do Número. Eu até o batava 50 na partida. Ô, mano, vocês me apoiam a dormir, tropa? O sono. Tem mais uma queda. É isso que isso é problema. E a tropa? Eu apoio? Quem mais apoia, tropa? Quem mais apoia? Dormir. É o cacete. Eu e dormir, tá apoiando aí, vai tomar um sacode. Apoia. Conto com sono. Apoia. Vai 5k de Vizu na minha mente, ele tá famoso. Famoso nada, eu não sou famoso. Apoia dormir em live. Dormir em live? Coisa boa, vou fazer uma live dormindo então, tropa, já era. Ih, olha o retorno, mutei. Meu? Não, não era menino aqui. Bora, tô vendo o vídeo aqui. Descansava, daqui a pouquinho. Apesar que hoje não foi tipo um correria, né? Mas hoje tô com sono. É que normalmente esse horário finaliza a live, né, tropa? Esse horário eu tô dormindo, na verdade. Eu nunca mais joguei Roblox porque eu perdi uma conta no Roblox. Rapaz, vou jogar Roblox, tá? Vou virar esse jogador. Olha para o Eliabner. Cadê o neguinho? Acho que ele tá na call. Tá vendo aqui, ele tá te vendo Roblox. Ih, tu tava me criticando falando que que não era pra mim jogar Roblox? Eu abri e morri, cara. Mano, abençoado fui, cara. Alguém olhou pra mim e falou assim: PH, teu dia de 0% chegaram. E vieram forte aqui. Rapaz. Ontem o pai tava abrindo ali, ó. Tapa. Hoje abriu ali, ó. Apanha. Só derrota. Olha, God, 9 kills, filho. God, e cara, olha God. Onde a gente chegou. Cadê? Bota a cara aí pra nós. Drink? Mano, 4x3 por cima da CDC. Pra nós perder, pra nós agora.
Quem que acredita no King pro ano 2024? Ninguém. Vida lá. Mãe desenho do Naruto? Eu quero ver, hein? Manda pra mim lá. Timão. Buiá. É o jeito, tem que segurar, tem que segurar. Último buiá. Dois buiá no dia. Nossa, soninho. Segura, segura, segura pra não dormir. Opa. Bom que eu arrumei a cama, né? Porque aqui é só desligar a tela e se jogar. Era. Só amanhã estarei me de volta. Olha lá, botei. Cara deu. Ué. Cadê você? Do outro lado aqui? Vou quebrar, vamos quebrar. Nem um banhozinho. Oxi! Olha eu aqui, tomado banho já. Olha o caô, isso aqui, olha o caô. Cara do banho. Caraca, mano. Agora que eu vi, né? O caô banho. Olha lá. Rapaz! Ninguém viu não, filho. Perdi os cabelos. Calvão desde pequeno, filho. É o que tava nessa live. Esse stack na live do Kelvin? Quem é Kelvin? É o Kevin, filho. Ele mamar. Cinema grátis. Ah lá, me tirando, filho. Só porque. Que isso, cara? Ele investido ainda. Me deu um susto, velho. Ainda bem que eu não tô lá. Mano, o Foster tá aí no top 1 de MVP, velho. Fala dele aí, ó. Sem. Com. Desenhar pra minha irmã. Poxa, eu tô longe, Cuida onde você tem barra, Brenda. Ele é errado. Tá sono. A Glass Food tá calado. O time vai sair com o dele. Eu tô apanhando o frio já, filho. Ele tá sem zap. Isso nunca morreu, não. Ele é boot, morreu pra pessoa do CS. Como é que buga FPS no 5? Viu, né? Mesma cor do 4? Não. Compartilha a tela. Qual é o dispositivo que você tá usando? Ai, lá. First blood. Boa, time. Cadê a tela, BK? Espera aí. O maluco me matou. Verdade. Tô cansado. Fica triste. Vou estar aqui, mano. Que aí eu não atrapalho os caras lá, né, velho? King deve ser aquele nerd que joga na Maricess. Então ele joga até bem. Ele joga bem. Não é assim não, eu acho. Ele joga bem. Gostaram, né? Ele mentiu aí, né? Mentiu feio. Mentiu, né? Por que ele mentiu, né? Contar a verdade pra fazer vergonha. Double
Deitaram. Clicou. Caraca, o time tá sobrevivendo aqui, fi. Os caras tão tudo atirando de... carga extra? Qual é, Maciel? Qual é, nego? Frango? Ah, é louco, desrespeitou, mano. Valeu, tropa. Chamaram de frango aqui, boa noite aí, mano, eu vou dormir. Vou jogar com essa arma aqui. Por quê? Eu já não estou suportando mais. Né? Aqui, ó. Smoke. Agora ele taca aqui, ó. Cadê? Olha lá, tem o cara lá, ó. First blood. Cheguei no ápice, tropa. Já vi que eu estou no topo hoje. Estou no topo. Teve outra sala aqui? É, resolução? Acabou a sala aí, mano? Não, taca a... isso. Clica reverter e dá o tab. Reverter e alt tab. É. Aí, ó, bugou. A roupa. Deixa eu meter TH que tem UBK. Isso tá estranho. Coloquei minha roupa de ninja. Tomata, ela fica piscando, doido. É normal ela ficar piscando no 5, é? Minha tela tá piscando aqui. É, acho que deve ser do quadro F11. Mas quita aí, vê se não é no só do treinamento. Qual a habilidade que usa aqui? A que você quiser, chamei. Clica lá embaixo, deixa eu ver as habilidades. Eu tô ativando, isso. Só troca esse Antônio aí, no lugar do Antônio coloca ativa. O Antônio é da direitinha, ó. É, ativa ele com você. Ativa ali. Terceiro. Isso. Pronto. E baixa o mapa. Se começar aí, daí minha namorada tá puta porque eu demorei a responder. Ah, e bota... Clica ali no portalzinho ali, ó, na direita. Bota a loja de portal de vocês também. Fazer o quê? Clica no portalzinho ali da direita ali, ó. Isso. Bota o do meio ali, é o terceiro. E olha lá, Luna. É. O E-Cross aqui, ó. Se meteu nem 30, filho. Só isso. Minoc faz live. Nunca mais fui lá na live dele falar isso. Voltou o chiado, BK. Oi? Parou. Voltou o chiado. Eu acho que é ele. E agora? Agora parou. É meu ventilador, tô pegando a conta. Luna no X-treino, não é X-treino não, mano. Isso aqui é diário. Ô, bota a loja de portátil de vocês dois aí. É verdade. E é o do. É o terceiro, é o que é um mic verdinho, um reloginho. Neguinho? Calma. Neguinho? TH nem mudou, olha que corno, velho. Mudou mesmo, minha tela tá piscando. Bota a loja portátil.
Mudei, pô, burrão. A terceira. Mudou não, você botou o quarto. Tá aqui, fi. Loja portátil. Oi, tudo bem? Oi, tem alguém? Suprimento portátil. Mas... Foi mal, velho. Foi ali. Não, nem não. Não mudei não. É, tem que mudar no traço de combate. Terceiro, isso. Oxi. Volta ali. Aqui, velho. Coloca ali o Battle Royale ali na... Aí, ó. Isso. Agora tá certo. Neguinho? Fala. Bota a loja portátil. Ah, já foi. Agora é tarde. Vou jogar sem afim, mas ela tá piscando muito. Já. Muito bem, tava acontecendo. Aí eu acho que eu troquei de modo e voltou normal. Tem uma droga melhor. É, agora não dá pra te mostrar porque eu não vou ter blast nenhum de novo. Na época que eu tô usando esse tipo da meta, acho que é muito FPS. A última versão do 5? É, a outra. É a mais nova. Ah, beleza, eu tô apaixonado pelo 4 dele. O 4 não fecha, mano, não fecha. Não fecha, mas também usando o Dragot e Ego lá, trava que nem ele. Não trava. Do nada não dá uma travada, não, uma picada. Não trava, falando sério. E aí, Francinete? Oxi. Nosso PC não é o mesmo, não, velho. Não mete o louco, não. Forte. Se não trava. E o que faz pra melhorar? Olha os caras paredes. Na moral, será certo. Nossa, que trava. É de me só chamar? Beleza, bicho. Você chama sempre. Só trava o que tem anti-crash, não tem anti-crash. Eu pego o sono. Mano, dois caras de joelho direito, vai dormir, vai dormir. E seis caras de esquerda. Tô caindo com o TH. Vamos morrer junto, meu amigo. Me afastei um pouquinho pra pegar essa visão aqui no chão. É. Eu tô com pura sorte, fi. Sorte é meu sobrenome, fi, agora. Tem cara comigo aqui, velho. Tem cara aqui já. Vem aqui, BK. Tá grudado aqui na parede. Puxou em mim. Eu tenho um. Derrubei. Um tirou. 317, ele caiu. Só tem mais um, tem só mais um. Eu tenho. Ah, o Tega tá caído, não vi. Tega eu falei, tô. Tá gelo. Puro, tô. Finalizar. Tô jogando pra vocês. Meu Deus, cara! Tudo conspira contra mim, mano, na moral. Dá pra clicar, mano, Não tem jeito. Tem jeito. Tem um aí já. Tá dando a volta, tá? Teve dois? Boa. Mano, eu tô dizendo, velho, tudo conspira contra mim hoje, velho. Na moral, hoje é o dia, filho. Hoje é o dia. Não, eu preciso de kit, alguém tem kit? Tô doido aqui, velho. Tô sem ver também. Eu não. É, sem kit, já... sem kit. Sem nada, não tem nem minha própria vida. Sim. Ó, o cara esquerdo trocando, né? No coração. Acho que o cara que tá atirando. Tá negativo. É o outro na garagem. Amigo. Tô sem vida, sem nada. Vou pegar a arma aqui na loja. Pior que tão. Ele tá negativo da onde? Oi, peraí. É o quê? Tem gelo branco. Tô em trocação. Só pode, que eu vi muita bomba explodindo. Achei que ia me demorar, que dropou. Acho que tem cara não conseguiu bagar a aqui, ó. Se pau derrubou um, peraí, vou pegar uma boa negativa aqui. Se pau derrubou um. Calma, Leozinho. Tô vendo só dois. Tem dois caras aqui negativados, cara. Me deram acho que 150. Tô sem colete, tô sem nada. Calma, parei pra ir um aqui. Jogou nele, detém um. Boa, matou. Caraca, costa, velho. Cima do morro descendo. Comigo. O cara voltou pra cá. Nossa, detém em cima do morro, tem dois em cima do morro. Tem dois aqui embaixo, dois aqui embaixo. Acho que ia ajudar o BK, tá chuchando ele. Não, viado. Eu acho que é, cara. Dá pra te ajudar, ninguém? Tem dois mesmo no pé, viu, BK? Maranhão ganha essa trocação aqui, suave. É porque tem cara em cima do morro ali também, véi. 2x2. Fiz esse coração aí. Já foi. Deixa eu ver. Ah,
Acabou aqui, velho. Ah, meu Deus do céu, cara. Não dá nem pra correr, mano. Tem outro time ali na frente. Olha lá, descendo. Na esquerda. Dentes. Ah, mano. Pelo amor de Deus, velho. Tô puro hoje, velho. Tô puro. Vocês jogaram as outras quedas já? Calma. Deu certo. O fogo ficou a primeira queda. Tá bosta. Top 12. Ah, não dá não hoje, não. Mano do céu, velho. Hoje não é, tropa. Hoje não é o dia. Vou até fazer o seguinte. Vou até gerar um bagulho aqui. Pra ir embora o azar, né? Vou gerar esse bagulho aqui. Nossa. Que roupa escrota. Não, a Garena exagera também, né, velho? Caraca, Garena. Aí tá demais. Pô, tem uma roupinha legal, filho. Cara, vou de base, tropa. De arrasto também, vou dormir. Amanhã eu espero estar melhor, porque hoje... Hoje foi cruel, filho. Hoje não tamo com ela, não. Beleza? As lives aqui no TikTok primeiro. Valeu a tropa do TikTok aí, ó. Tamo junto, TikTok. Valeu. Até um próximo dia. Aí hoje vamos de arrasta. Valeu. Encerrar a live aqui. E agora finalizar aqui a live no nosso querido YouTuber. Tropa do YouTube. Muito obrigado também aí pela presença geral, beleza? Tamo junto.